Fala galera, a Charla Podcast tá no ar. E aí, beleza, tranquilidade, irmão? Ó, essa semana tá só começando, tá fera demais. E hoje um convidado, meu irmão, que é campeão da América, só isso. Mais beleza? um, hein? Estamos. <laughs> é. É, desde que o Fluminense venceu a Libertadores, porra, nós somos o Marcelo agora, mais Exatamente. uma figura. Primeiramente, eu agradecendo a assessoria de imprensa do Fluminense, que é muito parceiro aqui do Charla. Isso é maneiro demais, cara. E que as outras. Fica um recado para as assessorias. Dos outros grandes clubes Clube. do Rio também, né, cara? Pra ver os conteúdos que estão sendo produzidos, né, pelo Fluminense aqui no Charla. Então a gente é parceiro do Flu. Lógico. O Charla é a Flusão. A uh, assessoria do, <laughs> do, do Marlon também, né? Exatamente, do Marlon também e tudo mais. Essa é a parada. Então vamos embora pra resenha voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais a gente aparece a nossa resenha. Mandou o um comentário, eu leio aqui no ar. Mandou o superchat a prioridade. E super superchats serão selecionados por nossa. Sensacional aí Equadoria, né? <laughs> é isso aí. Tomando o superchat aí. E mais, importante, né? A renda do superchat, a semana é destinada aí às vítimas das chuvas do Rio de Janeiro, beleza? É então isso aí. Então é importante aí. aí você ajudar também. Ainda faz uma pergunta pro cara que tá aqui que é fera demais, beleza? O Charles é o quê, Betão? É um podcast, Cantarelli. Então você pode só ouvir, né? Exato. No Spotify, no Deezer. No Spotify pode ver também. É, né? no Spotify já tem vídeo. É, aí no Deezer você vai ouvir. Aquele Isso. modo rádio, né? Exatamente. Cola lá nas plataformas de áudio, siga o Charla por lá. Tá ouvindo a gente no Spotify ou no Deezer? Vai lá no YouTube, se inscreva no canal. Acabei de um milhão de inscritos. Já tá chegando, Betão. Tamo indo. Bom, Marcia, né? O Mark O eu... não tem ré. Como o Matheus falou, já agora nem mais esperar um milhão, não. Já... Rumo a passar de um milhão. É, essa é a parada. É. Então vambora. Se inscreva no canal, beleza? <laughs> arroba Charla Podcast em todas as redes sociais. Eu sou o Bruno Cantarelli, arroba Cantarelli Bruno segue lá. Você é o. Arroba o Beto Júnior Underline. Boa. O Beto Junior Underline chega que tem resenha. Isso, sigam o Bertão, cara. Parabéns é o seguinte, ó. Campeão da América, eu já tava falando aqui fora do ar, né? Do time titulado ano passado, o Nino foi embora, zagueiraço. E o cara é, mano, cria de xerém. Experiência internacional. Eu o Barcelona. E deu uma volta aí na Europa, hein? Exatamente. Jogou em só liga pesada. É isso aí. Então, ó, ano novo, pré-temporada tudo mais. O cara tá pronto pra abraçar essa oportunidade aí, né? Com Soube certeza. esperar. É isso. Pô, ali fez parte do grupo da Dele de boa. Quando era solicitado, entrava com disposição. E fora a constelação que o Fusão tá montando pra temporada. Ei, meu, é um papo de Celeflu. Eu acho. Negócio né? de Celeflu, Celeflu. Isso aí é né? É. Com a gente zagueiraço do flusão, Marlon no Charla Podcast. ele. Boa, <laughs> <Ué>, zagueirão. Ô, <laughs> Marlon, Valeu. muito obrigado, seja bem-vindo, mano. Pô, obrigado, obrigado. <laughs> um prazer estar com vocês aqui, de verdade. Quando o Ian comentou comigo dessa oportunidade aqui, eu fiquei feliz pra caraca. Como, Bom, eu, tinha, pô, como eu tinha falado com vocês já antes, o Marcelo tinha falado muito bem de vocês, então, pô, pra mim é um prazer. E vamos pra essa resenha aí, trocar ideia e. Pô, Sim, show de bola. bola. Show de você bola. Ouviu essa frase aí. Marcelo falou muito bem da Bom, <laughs> salve Marcelo, mano Que, porra, né é, Veio Pita. aqui e abriu portas pra gente, né Então o Marlon tá humildade aqui porque mal. o Marcelo Falou, ó, oh, os caras são é, gente boa Humildade monstro, né? <laughs> Marcelo é foda Tava agora vindo pra cá, olhando O Instagram assim, passando um rio só, Aí, Marcelo tava, não sei se ele já voltou, né Mas tava de férias, tava em Nova York Aí, é... tava, aí deu um giro na NBA e tal. Eu tava só vendo um vídeo ali, tava sentadinho lá vendo o jogo e vem o Jamie Butler. Para do jogo e vem assim, dá a mão pro Marcelo. É. <laughs> Geral e assim, joguinho <laughs> da mão do Marcelo. Carmelo né? Anthony. É Galo, isso, só amigo. gigante, né, mano? Isso, é. Agora, Marlon, mano, a parada é essa, tipo, tem uma. Como eu tava falando aqui em off, né? O Nino saiu, pô, jogou muito, né? Foi pro Zenit da Rússia, Zagueiro né? Zagueiro de ouro. Zagueiro de ouro do Fusão, campeão olímpico e tudo mais. Mano, a vaga pintou, você, porra, é um zagueiro de porra, altíssimo nível, com bem disse o Betão, soube esperar a tua hora, chegou, o time já tava montado e tudo mais. É o seu ano para você conseguir essa vaga de titular no Fusão? O que, que tu acha? Cara, eu espero, de verdade, porque assim, a oportunidade a gente tem que tem que aproveitar. E acredito que, pô, como você citou aí, foi muito, muito feliz que quando fui solicitado, né? Acredito que. Pô, conta ali, pôde ajudar a cooperar, claro. que esse era o meu objetivo, mano. Eu falei, Sim. cara, não vim para cá pra ser titular, não. Quero ajudar, quero cooperar, quero estar tá somando. Mas, pô, claro, se o professor, esse ano já ter essa ideia, né? Ter isso daí na cabeça, como pontapé inicial, a gente tá, tá feliz da vida, mas também se não tiver, a gente continua feliz. Mas vamos estar tá sempre trabalhando pra poder estar tá ajudando e cooperando com a, com a rapaziada, porque para mim tá voltando pro Flusão é uma honra, sabe? Uhum. E poder ter voltado e acontecer tudo o que aconteceu pô tá maluco? então já é uma satisfação enorme agora mas falando um pouquinho desse estilo de jogo uma vez eu entrevistei o Nino e eu falava mano quantos quilômetros tu corre porque na moral né <laughs> tipo no jogo assim incansável <laughs> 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 incansável tá vendo? Do jeito que a área que de joga... cobertura do zagueirão do Flu ali mano é <laughs> o <Mesmo>? campo todo <laughs> não tem é o campo é. Ah, às vezes tá com a bola né aí você vai Olha pro lado, você não vê nem o outro zagueiro, pô. Principalmente no segundo tempo, né? Sim. É. Aí você olha pra frente, tem um atacante dos caras, tu fala, caraca, meu. <laughs> o cara já é, esperto, é que se acontecer alguma coisa, você tem que estar tá ligado. Mas é a modalidade que ele joga, né? E assim, é. eu particularmente, eu gosto muito, porque é um risco calculado. Então, a partir do momento que é um risco calculado, que, que tem um objetivo, pô. Já tá todo mundo em sintonia, alinhado, então só... É. Você já tá preparado porque pode acontecer, sabe? E para tu que rodou a Europa e tudo mais, mano, é o estilo do Diniz que você se surpreendeu, diferente mesmo, assim? Até pra tu. Porque, pô, a linha é muito alta e, e é isso que eu falei, né? Tem um espaço muito grande para cobrir, né? Por isso que eu tava falando é, dos aí. quilômetros que o Nino vai é, correr e que tu corre também, né, mano? Não, e é verdade, mano. Porque, assim, às vezes você olha o GPS e fala: 10km um zagueiro. 10km um zagueiro? Que isso, pô. Pô, lembro que no Sassuolo, lá quando eu tava na Itália, fazia oito e meio. Caraca, mano. Oito e meio, pô. Aí é. tipo, mais um e meio, tu vai falar assim, ah, maluco, não é nada. Ah. Quero ver quando tá lá os 40 no tempo. É. O jogo tá dois um a um quilômetro e meio. É um quilômetro e meio a mais, né? É, mas... A mais, pô. É. Aí você vai, é pique, você dá pra trás, depois você tem que sair, já puxar a linha de novo e tá é. certinho ali, pô. É cansativo. Mas essa, essa diferença aí de, de jogo realmente me, me surpreendeu, mas me acrescentou muito também, sabe? Sério, cara? Sério, mano. Porque é, uma, é, um, é um jogo de, completamente distinto, porque é de proximidade, mas ao mesmo tempo ele busca essa profundidade. Então tem essa variedade de jogo, tem essa, é. essa, essa sintonia também entre os jogadores que é muito importante. então E ele é muito repetitivo, né? Enfatiza sempre aquela, aquele jogo, aquele estilo. tá, tá. tá, tá. Vai sempre martelando. Que a galera fala que é o time que mais treina no Brasil. Cara, de verdade. Não, não sei do Brasil porque eu não passei pelos outros times. Uh -huh. Mas, assim, dos times que eu passei ali na Europa, certeza. certeza. É absoluta. Absoluta. E acredito que, pô... Por exemplo, Palmeiras tem um treinador, um, um treinador português. Não sei qual que é a filosofia do cara. Pode ser que o cara treine uma hora e meia por dia. Mas, irmão... Duas horas e meia. Na pegada que o Fernando vai. E é duas horas e meia difícil. Porrada. Porrada. Porrada, porrada. É tipo. Intensidade. Tá, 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 tá. Quando você vê, vai na água e já volta. E vai de novo. Tá, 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 tá. Você fala, que isso, irmão? Então é, é costume. Por isso que depois chega no jogo e você corre que... o que corre. Tu vê até o John Arias, pô. Sim. O cara é incansável, pô um para um minuto. E então. quando chegou no Fluminense, se tinha não era tão conhecido é, pelo biotipo, pela, pela forma, pela qualidade dele, se tinha um olhar pro John Wyatt, era o um jogador mais cadenciado. É. Ele se trans... Na mão do Diniz, <laughs> não sei se ele, ele já era assim. ou se mostrou, o Diniz revelou isso dele, se mostrou um cara ali, um muito do intenso, é um motor intenso, muito é. intenso. Completamente. É. Tu vê que nos dois tempos, pô. É, o aí. tempo todo. O tempo todo ele tá lá, vai pra um lado e vai pro outro, cai. É nítida, né? Que o Diniz tem um, tem um estilo que ele agrupa Isso. Os, um, os jogadores na parte do campo, né? É. Só que daqui a pouco esses jogadores estão aqui vai pro outro lado. Pros zagueiros, nessa hora, é de boa. Mas imagina pros caras da frente, irmão. Caraca. Pô, atravessar o campo. Se a gente faz 10, eles vão fazer quanto? É. é. Só, a transição Só é nessa hora, transição. Você vai falar, caraca, mano. Vai é. bater uns 12. É. Imagina o Ares, o Keno também, que, que é, ganhou pô. forma durante o ano e terminou o ano correndo pra Dedel também. O cano, é. pô. O cano tá de área a área. 35 anos. É. <laughs> o cano tá de área a área o tempo é. todo. Marcando pô, é. várias vezes o cano, pô, dando carrinho lá atrás, tudo Recuperando mais. bola lá atrás, pô. É. Mas, mas é por isso que dá certo, cara. Assim, é. sabe, eu acho que o futebol é muito. é muito essa coesão. Sim. De compreensão da filosofia do treinador, sabe? É. Todo mundo abraçando, né? Aí depois as paradas funcionam, pô. É. Agora, Isso é essa... que me surpreendeu ah. ele falar da intensidade. É, antes de treinamento, a gente já ouve falar que, tirando a pré-temporada do europeu, o resto do ano o europeu vai só dando ali uma. dando só uma sintonia fina, ajustando, mas que faz uma pré-temporada pesada. O europeu fica ali de pré-temporada um mês. É. Pré mas, assim, aí você jogou, passou, jogou na França, na Itália, na Espanha, mas me surpreendeu falar de, pô, jogou na Itália, onde é, essa parte de intensidade e marcação é muito famosa, né? De, pô, Itália, jogador brasileiro vai para lá, o zagueiro, então, pô, é o melhor lugar, porque o cara vai sair forjado de lá. E mesmo assim, tu treina mais aqui do que treinava lá no Monza, no Solo. É verdade, mano. Tipo, realmente, tem, faz muito sentido, porque você joga... Tipo, mal. Chega a ser até estranho, né? Tu falar assim, pô, treina mais aqui no Brasil do que ah. lá. Cara, é, eu acho que também é característica do treinador. Porque no, é o Deserbe, o treinador uh -huh. que tá no Brighton hoje. Sim, Era o um treinador na sim. época. E, pô, ele tem essa filosofia de jogo muito robotizado. Aham. Uh -huh. Tu vê que é tudo muito posicional posicional, é, é posicional. posicional. Então é completamente diferente, pô. Aí, eu cheguei lá. Quando eu cheguei, eles falavam assim, pô, posiciona o teu corpo diferente. Aham. Uh -huh. Aí eu, pô, mas como assim, cara, posicionar meu corpo diferente? Aí ele foi e pegou, cara, alguns lances meu, jogando. Pô, às vezes a bola tava do lado direito assim, né, eu jogando pela direita aqui na zaga. E, pô, eu sempre de frente, não virava o corpo ficava de lado. Eu ficava, ele não, pô, pode virar, não fica com medo não. Pra bola chegar lá, a bola vai ter que passar por cima de você, vai ter o lateral, pode virar, vira o seu corpo. Eu falo, beleza. Virar. Então tem muito esses ajustes de posicionamento. posicionamento. Isso é maneiro, né, cara? E que aqui, às vezes, a gente despreza um pouco isso. É tudo uhum. mais natural e é. segue Instintivo. É uma coisa mais detalhista, Exato. né? É. Exato. É. E lá não, lá, cara, eles pegam os mínimos detalhes é. de corpo, uhum. aonde a bola tá, se a bola tá muito perto, pô você tem que se posicionar de uma maneira, é. se a bola tá longe você se posiciona de outra. Então tem toda essa variação. E é interessante, velho. Porque, pô, como você citou, é tudo diferente, pô. França, Espanha, Itália. Completamente diferente, cara. É. Pô, você chega na Espanha, o Luiz Henrique pedia pra me carregar a bola pra cima do atacante. Pô, pô, como, como assim eu vou carregar a bola pra cima... Ele carrega a bola pra cima do atacante... Porque você vai obrigar com que ele venha pra cima de você, e você aí depois vai achar a linha de passe faz isso tranquilo. Pra abrir espaço, né? Exatamente. Então, assim, é tudo com uma intuição, sabe? Com é, um é. intencional. Intencional. É. Aí você, eu falei, caraca, você vai aprendendo. É. Não, não tem jeito, que são experiências e, e vivências ali do futebol distinta é. mas que é compreensível e. E você consegue fazer isso? É. Agora, eu já, já tive lá no CT do Fluminense uma vez, mas não acompanhei um treino, né? Eu já falei para a galera. Tanto que veio aqui jogador e tal, quando a galera lá da, dos bastidores e tudo mais, eu falei, porra, quero assistir um dia o treino pra saber como é que é, né? E, mano, o que, que tu pode falar pra gente? Que a gente já ouviu algumas coisas assim de, por exemplo, é, é saída de bola, né? É, é verdade que o time titular do Fluminense, muitas vezes, treina com a menos. Ou reserva treinando com 13 pra tentar sufocar? É por aí? É por aí, é por aí. <risos> <risos> e nessa, e nessa ah. linha do diferente, que a gente tava falando, irmão, eu nunca tinha visto isso na minha vida. Pua. Cara, como assim? Um a menos ou os, o reserva com três a mais, pô? Eu falei, cara, o Fernando é muito diferente, mano. É. Todo mundo em cima lá, vai? Sai daí, <laughs> sai daí. É, tu que é aí. zagueiro. <laughs> e pra sair, meu irmão? Caraca. Tem que se mano. movimentar, correr pra caramba, de, driblar dentro da área. Usar o goleiro. Usar o goleiro. É, é, o goleiro. É. Aí, tu, depois tu, tu vê no jogo, tu fala assim: caraca, ah, é, é arriscado, mas pô. É aquilo que tu treina, então tu não pode fazer diferente. No jogo tem menos jogador. Tem menos jogadores. Fica até mais fácil, pô. Pô. Uhum. Então, a, gente, a gente viu o Fábio trocando passe contra o City da pequena área. É. Pô, <laughs> dando um cortinho, pô. É. Teve uma que ele deu um é. cortinho assim foi. Caraca, mano! Foda-se. Coração gela, coração gela, mas assim, nada diferente daquilo que se faz no dia a dia, pô. No dia a dia, assim, o treinamento ele é. Em termos de número de jogador ocupação de espaço, é mais difícil. No jogo dá uma facilitada. Óbvio Exato. que é jogo, é o teu adversário e tudo mais. Mas a ideia é essa, né? De você jogar no espaço menor enquanto você treina. E pra jogo, ter um espaço maior pra jogar, né? É isso aí. E isso daí se torna realmente natural, pô. Depois, quando você vê, cara, você tá fazendo. Você faz contra o City, você faz contra qualquer time, Boa Vista. Você faz sempre. É, porque essa ideia de naturalizar, o Diniz trabalha muito em cima disso. Eu falando isso em cima. Do feedback da galera do Flu que veio aqui. É, o lance de naturalizar é tirar do cara pensar assim, pô, eu vou tocar a bola aqui atrás contra. É, posso levar um gol? Ele quer tirar esse O medo de jogar, né? Exato. É. Por isso que naturaliza você não tá pensando. Ih, eu posso levar um gol, nós tô jogando. Né? É. Eu tenho que passar por aqui pra sair. E, e pra sair fazer jogar. o gol. E pra fazer o gol. É. É. Tipo, é próprio assim. É, é, e é isso que ele fala. Rapaziada, é, não é que a gente tá jogando aqui pra gente ficar trocando passe ou. Fazendo um jogo bonito. Não, vai além do jogo bonito. O jogo bonito, ele vai ser concluído com um gol. Sim. Então, a nossa intenção é realmente fazer o gol. Trazer só que... os caras. Traz. E, cara, é muito verdade, porque aí faz sentido, velho. Porque, vamos lá. Eu já... Não criticando, hein? Pelo amor de Deus. Mas já joguei com treinadores que, que falam assim, ó. Ajeita a bola e lança quebra. pra frente. Quebra. Beleza, é um estilo de jogo. Só que é completamente diferente, porque... Você fica menos tempo com a bola e automaticamente os outros vão ficar mais tempo com a bola. Irmão, a verdade é que a bola é que é a cereja da parada. Sim. Tipo, se você tem mais, mais tempo a bola, provavelmente, provavelmente se você tiver um cuidado com ela, uhum. você vai ter mais é, vantagem ou probabilidade de fazer, de fazer o gol. E com ela Sim. sob domínio, você não vai levar. Entendeu? <laughs> não tá é. com adversário, né? Então, assim, é uma lógica. Então, é claro que, pô, o Mourinho foi campeão da Champions League com o Chelsea. Sim. Defendendo e saindo de um contra-ataque. Tem as suas... É. Essa, essa, suas as, qualidades. Suas qualidades também na parte defensiva. Tem, mas, assim, pelo aquilo que eu, eu eu entendo e gosto de futebol, cara, para mim... O cara que tá com a bola assim tem mais essa probabilidade, essa possibilidade de vencer o jogo, sabe? Sim. E é isso que eles ela e pra gente, assim, que tá jogando, treinando com ele, é... eu me divirto pra caramba jogando com ele. É, E tu, agora da... com a pré-temporada, mano, completa e tal, esse ano, tu acha que nesse retorno vai ser o seu ano com a camisa do Flu, assim? É a sua expectativa é essa? Pô, te falar, te... real, real, hoje em dia, mano. Eu não coloco mais expectativa, não. É, né? Coloco mais expectativa, não, porque... Tu é ser humano, tá ligado? Às vezes tu pode se frustrar, mano. Então, assim, é claro que você planeja. Mas... Pô, eu vou... Eu vou assim... Vou dar meu melhor todos os dias. Hum. Tá ligado? E depois... Vamos ver o que vai acontecer, pô. É. Vai chegar no treinamento, dá meu melhor. Chegar no jogo, dá meu melhor. E assim vai. É claro que, pô... Você tem a intenção de conquistar os campeonatos... De ajudar o time jogando 5 ou, ou 95, ou 90 minutos. Mas assim, é... pô Marlon, vai ser o teu ano? Cara, tomara. Sim. Espero que <laughs> seja, mano. Tá ligado? É o que eu mais quero. Uhum. Mas eu não, não tô colocando essa expectativa não. Eu só quero tá colaborando, cooperando uhum. com, com o time e ajudando da, no que eu puder. Pô, sensacional, ó, like aí na live, já passamos aí de mil aparelhos conectados com a gente, rapidamente, voadora no peito lá que, like. porra, a resenha maneira demais, Marlon, é muito resenha, fala aí, Betão. Só pra, assim, o Catarina já falou isso na abertura do programa, mas a galera, a audiência rotativa, né, vou ah. falar para o um amigo aqui que botou, não é que a gente só chama jogador do Fluminense? Isso. E poderia só chamar também, <laughs> é aqui, meu irmão, é o Fluminense. Poderia instalar a mesa do Charla no CT do Flupo. Deus. Mas é, bem-vindos! bem-vindos! É, né? Mas a questão, a questão pro, é. pro nosso ouvinte que escreveu aqui foi o tradutor cristão. A questão não é que a gente só traz tricolor. A questão é que a diretoria do Fluminense, a assessoria do Fluminense, estabelece um, um, um trabalho. Um é. trabalho. Ela ouve o convite, troca, marca. Viu a oportunidade vê uma de. Diz não, é. diz não também, e lá na frente diz sim. É. E as outras, infelizmente, não abrem nem discussão. Então, é um simplesmente é. vem tricolor. Um salve para a assessoria do Flusão, show de bola, e para todo o elenco do Fluminense, que também é muito fera com a gente. Tamo junto, é isso aí. Agora, a parada é a seguinte, Marlon. Começar a falar da sua trajetória até aqui, né? A gente volta é, já já para esse ano mágico, aconteceu muita coisa. Agora, mano, tu é de onde no Rio? É, como é que tu começou a jogar futebol? Qual é a sua origem? Fala pra gente aí, mano. Pô, sou de Bangu. <laughs> de Bangu. Cara, raiz, raiz mesmo. Mais um, o Michael tava pô, aqui onde? De Bangu. No... É, o Leomorana eu... é de Bangu também? Eu acho que é. É, pô. Sim, não é, de... é pô. Vila Kennedy, eu acho. Então. Foi... Caraca, O Michael também, o Michael, pô. Já fui Michael, na pirada é. com o Michael, mano. O Michael, então, Zé, é, é. É. Lá no Jabu, cara. Eu lembro até hoje, eu tava começando. Na verdade, eu tava no Juvenil. Ele e o João Felipe uhum. fizeram uma pelada lá no Jabu. Cara, um amigo que a gente tinha em comum me levou, fui amarradão, tinha os <laughs> caras todinhos lá na época. Eu tô profissional, né? Tô, lá, tô perto dos caras e tal. É. Mas assim, eu sou de Bangu também. Sou de de Bangu, onde, de Bangu? Da Vila Aliança ali. Vila Aliança. Eu sou da Vila Aliança, uhum. mano. Aí eu comecei a jogar com seis anos de idade, no uhum. Bangu. Uhum. No Bangu. No Bangu mesmo, no Bangu mesmo. E aí depois começou, tipo, a, toda a trajetória, Felipe Madureira. Aí do Madureira, pô, rodei, mano. Já rodei esse Rio de Janeiro tudo. Já joguei na América, no Mackenzie, no Atlas. Salão? Sal, tudo salão, mano. Tudo salão. Uhum. Já rodei tudo, já joguei no Casa de Espanha. Uhum. Mas, tipo, pô, Olha, já... Rodei, tradição, né? rodei. rodei magnatas. Uhum. Só que assim, onde foi estabilizar foi quando tava no Vasco, né? Já tinha os uhum. meus 10 anos de idade. E aí, fiquei no Vasco ali dos 10 até os 13. E aí, com 13, eu fui lá pro Flusão, em que era em 2009 já. Caraca, você chega no Flu com 13 anos com de idade. 13 dói. anos de idade. Salão? É ainda foda. salão? Não, no campo já, já campo. campo. Já campo, já Bacana. campo. Aí, no campo, eu cheguei pô, fiz duas semanas de testes e tal. Aí, os caras foram e me aprovaram. E depois dessa aprovação, foi aí que. Uhum. Foi caminhando, foi caminhando, foi caminhando. E aí, depois. E a, Foi, sim. E, e a gente fala assim, cara, de moleque de xerém. Eu acho que não te falar isso. Acho que o Flu tem uma diferença em relação aos outros clubes. Parece que o moleque chega no profissional já pra jogar, irmão. <laughs> Óbvio que demora tem a adaptação, o cara vai e volta tudo mais. Mas a impressão que a gente tem, né? Porque os moleques só e resolvem, né? É, de, de sué. Consegue desenvolver é, o futebol é, logo, e, né? E mais do que isso, assim, o que, que tu pode falar assim? O que, que é ser um moleque de xerém, irmão? Eu acho que tu já adota essa parada de, do time de guerreiro, sabe? Já cedo. É. Porque como foi um, um, um símbolo, né? Virou um, pá, um emblema. É. Aí você... Eu acho que a primeira coisa que o, que o moleque adota é... Mano, é time de guerreiro. A gente tem que ir pra dentro. Seja quem for. Tem que lutar, correr, combater e, e vencer, cima. Acredito que... Primeira coisa que, assim, que, que um garoto xeren, um moleque xeren até é, é isso, sabe? Espírito, né? É, e, pô, e realmente, cara, você vê muitos, muitos garotos, né, trazendo muitas felicidades. É. Pô, lembra o Wellington Nem, em 2012, uhum. título brasileiro, pô. Sim. O quanto ele contribuiu, pô, o quanto ele ajudou. com o Fred ali na tática. Pô, que isso. Era pô. era satisfatório ver o Wellington Nem jogar também, sabe? É, foi é. Um, um moleque que o Fluminense fez o quê? Botou. Pra ganhar, dar a rodagem no Figueirense. É Foi revelação do brasileiro pelo Figueirense. A Fluminense trouxe. É isso. Titular do é. time voou. É isso aí. Mas é isso. você é. sempre vai ver, cara. Porque, pô, hoje no time titular você tem André, tem. Martinelli. Ai, e tem que jogar também? Também. Alexandre. <laughs> Esse, né? Esse aí entraram de cara. John, John Kennedy. John Kennedy. É. Enfim, é. Tipo, é a galera Fazendo já. o Isaac é. aparecendo já agora aí no Carioca. Fazendo o Good. Gol é. E mandando o Michael Jackson ainda, <laughs> <laughs> tu tá viu? O é, é. abusado aí. Tá mano. em Bangu, mano. Ué, foi, tá foi, ligado Você é bonito, mano. É. É Foi por incrível que pareça. Ele né? sai com cada dancinha, né? O Isaac, né? É. Repara. Teve na Copa São Paulo, se eu não me engano. Não, desculpa. Foi no campeonato brasileiro Aham. ano passado. Pô, ele fez um gol e saiu com uma dancinha que você fala, cara, coisa, é, Isaac. É. <laughs> isso aqui é parada de garoto, né? Sim. É normal, é uma é. coisa que é natural. Pô, mas ele dançar Michael Jackson com a idade dele é maneiro. Ah, pô, mas é É, é né? verdade, verdade. É. Agora, falando sobre isso, sobre isso assim, relembra pra galera assim, quem era mais ou menos da tua geração em Xerém, assim, quem subiu contigo e deu certo, assim. Pô, o Gustavo Scarpa. Scarpinha. É. Kennedy. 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 O Nogueira, que tá em Portugal. Aham. Uh -huh. Nogueira que tá em Portugal. Ou quem tu que viu ele dois galera. anos acima também? Tipo. O quê, o quê? Ou quem você viu ele perto dois anos acima? Ou... Ah, é. da, da geração, né? É. 93 também. É. Pô, tem o Marco Júnior, que tá no Japão. Uh -huh. o, o Elton Silva, que tava no Cuiabá no passado. Pô, tem a galera, cara. Porque é uma geração Bolgerson. Flamengo, Jacinto. É. Bom de bola também. <laughs> Pedro. Pedro. Pedro, é. Richarlison. Caraca, mano. Pô, muito moleque, mano. É. O próprio João Pedro, pô. vêm é. mais pra baixo? Sim. Tem o João Pedro. Acho quem? Aí? É, isso deve ser muito louco, porque essa galera toda assim. Vocês é na, muito novo, na, mano. na base, sem, sem serem famosos, vocês, tudo se vinha, lá. Ó, é o cara é do. E mano. E pô. É. Seleção. Mas já lembrou. <laughs> um monte aí, o, o João é um é cara cotadíssimo aí pra esse novo ciclo de Copa. Verdade. tá lembrando aqui do Ayrton Lucas, talvez? Ayrton Lucas, pô. É. Beijinho, vamos, beijinho. Beijinho. Cara. beijinho cara. <laughs> o Pedro Pedro, Pedro, Pedro foi muito rápido. Assim como o Gerson, ciência, cara, o Scarpa. Os caras subiram e ficaram e. Do... Primeiro ano do cara já. É, talvez, não sei se tu era do mesmo time, mas eu lembro de ter narrado o Pedro na Copa São Paulo, pô. Sim. É, mas no gol, O Pedro ganha chance com o Abel quando o guilhotina vai pro Flamengo. É. Ah, isso aí. É o problema do que que é Dourado, né? Dourado, é. É Dourado é. É Aí, aí é ele verdade. fala assim, é, eu não posso fazer, vender o meu centroavante, vou usar a base, era o Pedro. É. <laughs> lembrando aqui o Wendel, o Evanilson, não sei se é. Oi, é, é isso ele... aí. <laughs> também, aí. <laughs> Cara, que loucura, de fábrica, velho. É foda. O Evanilson tá lá voando. Não tá no, no porto ainda, né? É, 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 é. Você vê assim, você fala... Cara, ali é como achar petróleo na Arábia. É uma é, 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 é esse... coisa. É uma mina, pô. Porque tu vê a quantidade de garoto que roda. É absurdo, pô. E agora já tem aí Isaac, é. o Felipe Andrade... Alexander. Alexander. E vai. Alexander, é. e vai. Pô, é... É. Tu imagina, né? Se a gente tivesse condição... De que o jogador tivesse. Carreira aqui, né? É, carreira aqui, né? Caralho. Pô, eu troco essas ideias com os meus amigos, você acredita? É, pô, eu né? falo, pô, fico imaginando se o jogador brasileiro tivesse, tivesse que sair, por exemplo, só com 23 anos de idade. É. Só depois dos 23. Cara, imagine eu, o. Os times que você ser Ser formado, ser formado hein, irmão. Esse é. Já é um dos campeonatos mais difíceis, mais competitivos do mundo. É. Pô. Por eu exemplo, acho que esse é o mais visto, irmão. Porque o... Neymar não sairia tão cedo, Felipe Coutinho não sairia tão cedo. O Neymar ainda foi um caso que conseguiu sair com isso aí. É, não sei, não com 23, já mais. 21, ali. É, ele ainda ficou, porque ele já era famoso de hein, Juiz? 17, 18. É. E aí o Neymar ainda jogou aqui. Agora, é, os outros que você tá falando aí, pô, se chegasse até né, 23 aqui, pô, é. o Fluminense tá com o time. É. É. é verdade, pô, tu é verdade? sabe quantos anos? Eu saí com 20, mano. Caraca, é muito novo, um né, mano? De verdade, realmente. Tu chegou no profissional com quanto? Com 18? 18 pra 19. 18 pra 19. Aí fiquei um ano e meio e depois já saí, cara. Caraca, quando eu sou é profissional, quem tava, assim, que tu fala assim, caralho. Fred, Pô. Que, então. Já recebe, né? Pô. Já recebe. De cara, velho. Esse aí é figura, cara, né, véio. mano? Véio. Eu falo sempre. Além de ser ídolo, absurdo, né? É Talvez o ver... maior da história do clube, né? Exatamente é. assim. E a pessoa, velho. Pô, que te acolhe, que te abraça, sabe? Uh -huh. E que te passa confiança, transmite confiança. O. Fred teve, pô, Carlinhos, latinha. Carlinho, lateral, queira, lateral né? é. Jean, volante. Jean. Sim. O Diego Cavalieri. Pô, Cavalieri. Fechamento Cavaliere. demais, Cavaliere pô. Cavalieri do hip hop. É. muito. <laughs> <laughs> monstrão, monstrão. É, é. E, pô, tem o Bruno, né? O lateral direito. É. Esse time clássico ali do... o Abelão, talvez. Ou não, né? Pô, quem me subiu foi o Renato Gaúcho, cara. Cara! Renato Gaúcho. <laughs> quem me subiu foi o Renato Gaúcho. Foi até após uma copinha também. E foi até, até de uma maneira inesperada, pô. Porque acabou a Copinha, nós tínhamos perdido pro Cruzeiro, se eu não me engano, quartas da semifinal. E aí, pô, eles vão, a gente teria férias. Os caras vão e ligam para mim e pro Ayrton. Não, um beijinho, um uhum. lateral esquerdo antigo, e fala: "Pô, e o Scarpa?" E fala: "Pô, vocês três vão ter que se apresentar ali tá, pra para poder estar com o profissional." Fechado. Quando? Hoje? Vamos <laughs> embora. É. Agora, agora. Agora? É. Vamos embora. E aí foi daí foi... Que, que já era 2015, né? Ah. E aí foi, ficamos direto. É, e tu rapidamente também começou a jogar como titular também, ser muito utilizado e tal, e por isso apareceu para pro, a proposta. Mas assim, qual é o atacante que tu lembra assim, mano, tá porra, tava na base, aí daqui a porra, tô marcando esse cara aqui, mano, do nada assim. Posso generalizar? Pode generalizar. Pô, mano. De falar, é um acho que o gente. Jerry Henry. Vou! Pô, qual é, o é. é. Pô, é o próprio Soares, né? Pô! Que tu tava do lado do cara, tu fala. É. Pô, são. Porra. Que lendas. Um ano e. Um até o tempo passa, ficou um ano e pouquinho no Fluminense? É isso aí, fiquei ah, um, ano um, sobe, um ano e meio. Um ano sobe um ano e um ano e pouquinho já vai pro Barcelona. Achei Pô, assim, só Barcelona. No só no vestiário. Só no vestiário. Caraca, já entrava todo retraído, garotão, né? É. Falo, quando, cara... quando tu vai, e aí te, primeiro você vai emprestado, e depois eles te adquire, né? Isso. Nesse é. primeiro momento tu chegou a falar: meu irmão, porra, vou ter que enxergar, é porque foi pro Barça B, né? Isso. O senhor está, no domínio, está me emprestando pro Barça B e eu tenho a possibilidade de ficar em definitivo no Barcelona. Isso te deu alguma pressão <laughs> diferente? Ou tu falou: ah, Não, e, vambora. Em primeiro deve ser muito louco, assim. Alguém falou pra você, né? Marlon, o Barcelona <laughs> tá querendo levar você. <laughs> Se eu contar essa história pra vocês, vão até. Tipo. Porque como é que aconteceu? Na semana anterior, o Real Madrid me procurou, pô. É mesmo? Na Caraca. semana anterior, irmão. Aí eu e meu pai nós já balançamos, tipo, como assim, do nada, Real Madrid? Como assim, mano? Foi porque tinha tido um, um Mundial Sub-20? E pô, o time jogou muito bem, cara. Pô, era o time que tinha Gabriel Jesus, Malcom, Andrés Pereira, Lucão, Jorge. Pô, era um que time massa. muito bom. time massa, massa. E aí fizemos uma campanha boa, e aí foi surgir essa, esse lance do Real Madrid. E aí, na semana seguinte, o Barcelona. Porque... Sabe que é. se o Barcelona for pegar alguém algum brasileiro, Real Madrid depois vai vir. E assim é, é a mesma coisa. foi quando surgiu para parada do Barcelona, eu falei, cara, Real Madrid é gigante. O maior clube do mundo hoje. A gente, se for pegar ali, Champions League e tudo, pô, é, é ah, indiscutível. Pode, pode. É indiscutível. Mas, quando veio o Barcelona, eu falei, cara, sempre. É, né? Sempre tinham algo especial ali. Né? Exato, irmão. Jogava música no videogame, Pô, né? Ronaldinho, Etô, Messi. A gente tá falando de que ano isso aí? 2000 e. A gente tá falando de 2015. 15. 2015. É. 2015. Só que aí. Eu só fui sair em 2016. Ah, sim. Tipo, aí foi, passou um ano, aí eu fui, fui concretizar para aí deu pro Barcelona. Caraca, mano, e como é que é essa parada de tu chegar lá e caralho, Camp Nu, mano, vestiário? <laughs> o que, que tu lembra de tu viu a primeira vez assim, cara? Que deve bater uma ansiedade fudida. Eu tá doido, pô. E pra ansiedade ficar ainda mais aflorada, o Rafael Alcântara chega para mim e fala assim: Marco, você é um dos poucos brasileiros que tá entrando no Camp nou. Tem noção disso? Eu falei, pô, irmão, obrigado. É. <laughs> Muito obrigado, né? Olhei pra ele assim, falei... Qual é, Rafinha? Logo pô, agora, irmão? depois, pô. Tá doido, pô. Aí, pô, foi bem na estreia, pô. Tipo, foi no jogo contra o... Elche. Elche. É, Elche. Elche. É. Aí, pô... Tava, eu fui no banheiro umas três, quatro vezes. É mesmo é mais... então, sério, irmão? Porque é, é uma ansiedade que você fala assim... Cara, isso... Não é normal, velho. É, imagina. Não é normal, pô. Esse, quando você entra no estádio. Pô, tem um hino, né? Tem, pô. pô, tá doido. Você vê todo aquele campinu, que parece até o Coliseu, né? É. Camp... é de imenso. Pô, é imenso. Aí tu fala, caraca, mano. Não, deve dar uma sensação assim, porra, tô no centro do mundo, mano. É. é. uma parada assim, tô no. É tipo isso. Irmão, eu nem olhava para parque bancado enquanto eu jogava. É, né? De verdade, porque. Parece. É isso aí, parecia que tu tinha um mundo ao teu redor. Era é, bem né? isso, né? E é, de fato, né? Você tem ali. <laughs> é o... Chinês, é é... É... É, é. é isso. É diferente. Não, não é que eu imagino eu que. Lógico, deve ter um, uma torcida, tipo, um, que eles chamam de ultra, né? Ou, assim, que, que canta cantam. Mas canta que nem a gente aqui, a Argentina, Brasil, o tempo todo ou em momentos esporádicos? Então, é, é em momentos esporádicos. Porque realmente eles são muito apaixonados. Uhum. Mas só que o Camp Nou é, é, é. Como tu falou, o centro do mundo. Então é muito visitante, né? Muito é. turista, né? Muito turista. Tipo, tem a galera ali da Catalunha e tal, que realmente é apaixonada. Mas, pô, quando eu ia no estádio, quando eu tava no Barcelona B, ia ver os jogos, às vezes do nosso lado tinha. Tu olhava pro cara, tinha um chinês. É. Você olhava pro outro lado, tinha um africano. É. Aí você vai vendo e você fala: caraca, é o mundo todo, todo aqui. O mundo aqui querendo ver é. esses caras, gente. Né? É, e realmente, pô, a gente sabe que. Barcelona, Real Madrid, esses times assim, atrai gente de toda parte do mundo. É. E, e que pra gente que tá lá dentro, cara, eu nem. nem. De verdade, nem olhava, velho. É, só né? quero jogar, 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 E aí lembra pra gente, assim, pra aumentar um pouco o nervosismo, tu foi estrear no Barcelona. <laughs> Quem tava no time, assim? O <laughs> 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 Piquet Masquerando. Só a dupla de zaga. É, é. Só pra começar. Pequeno é. <laughs> <laughs> <Biquina> Masquerando? <laughs> ah, é. Só esses dois. É. Aí lateral direito tinha Sérgio Roberto, lateral esquerdo Jorge Alba, volante Busquete, Iniesta, e Rakitic. Ah! Tô <laughs> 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 é, tranquilo. Caralho, mano. E agora chega as cereja do bolo, o Tri, né? Era o MSN, O né? mano. Luiz Henrique, o técnico. E Luiz Henrique, o técnico. E ah. Henrique, o Teres no gol. Que goleiro, né? Puta, que goleiro, hein? Pô, esse Barça aí, acho que é o último Barça maneiro assim, né? Não, esse é, pô, esse é um dos maiores Barças da história, é. né, assim. E tu entrou ali e é isso. É. <laughs> Caralho, moleque. Nada, mas... o moleque lá da Vila Aliança caiu. De 20 lá. anos, cara. cara tem que um filme é, é louco, cara, cara, isso, mano. né, cara? cara tu, ali tu relembra todo o sacrifício assim dos teus pais. Sabe o sacrifício até mesmo seu que você tem que, pô, no festinha com os amigos. Não dá para ir. É. É, pô, porque meu pai sempre era assim, pelada, velho. Pelada, meu pai falava, não, não, vai jogar pelada não. Quando ele chegava na quadra, eu tava na quadra jogando pelada. <laughs> só que aí, quando ele chegava, já saía, tá ligado? Então assim, são muitas coisas que tu, também tu vai abrindo mão, vai renunciando, que depois, claro, tudo a vida te recompensa hum. o esforço te, te, dá, te traz recompensa. Só que, cara, passa um filme, pô. Tu tá maluco, pô. Gente, Bangu, pô, favela, Vila Aliança, mano. Daqui a pouco tá dentro do Campinu, mano. É ah, igual o... o Andrei, o Andrei hoje que tá no Chelsea. Como ah, é ah, né? também, pô? Nós fomos ali Nós e criados junto. Ah, maneiro, Andrei Santos. Andrei Santos, pô. É. Mesma coisa. Então, assim, eu acredito que pra ele hoje também seja a mesma sensação, ele é. é. tá no Chelsea, é, mano. É, é. Também. Aí, pô, isso aqui, isso aqui que eu tô vivendo é um absurdo, sabe? É. Então. Não, tô olhar pra frente, ver esse time aí, porque é um dos maiores times da história do futebol, né, mano? É, pô. Tu tá. Imagina, domina a bola, tu olha pra frente, tem esses caras aqui assim, mano. Caralho, <laughs> mano. Tu olha pro lado, tá o um piquê aqui. Pô, vou te contar. Aí, aí vai. Essa foi... <laughs> essa foi engraçada, porque na minha estreia foi contra o Las Palmas. E aí eu tive que. Durante o aquecimento, eu tive que ir aquecer porque o Mascherano sentiu. Aí. Cara, quando o preparador físico me chamou. Eu falei assim, caraca, é hoje, é hoje. Vamos embora, né? Tá bom. Aí rola o jogo, começa o jogo, pá. Você nervoso pra caraca, né? É. Mas vamos embora. Só tocar a bola pros caras mesmo, que os caras resolvem. <laughs> <laughs> vamos dar a bola pros caras. Até o poder de também então aí. Ele, pegar, ele pegava e lançava de esquerda pro outro lado. Puf. Eu falei, que é isso, velho? É. Beleza. Só que aí chega uma... Aí nós fizemos o primeiro gol. Primeiro gol, 1x0, Barcelona e então. tal. Aí o Messi, velho. Lembro isso como se fosse hoje, cara. Chega pra mim e fala assim: Ô Marlon, faz igual você faz no treino. Pode jogar pra frente, pô. Com coragem e tal. Aí eu, que é isso? Eu falei, mano, o homem falou. Tu trata isso com naturalidade no meio do jogo, né? Tem que ter muita frieza, né? O Messi. É. Aí eu falei assim: tá bom, tá bom, tá bom, beleza, beleza. Cara, e depois, Fui, eu... flui, pô. Ele tirou confiança. É, exato, velho, exatamente. E assim, e é legal você ter essa, essa troca, né? É. Receber, quando você é mais novo, receber esses dois mais Como? velhos, porque te faz bem, velho. Te, é. te, te ajuda, pô. E ele é esse cara que, tipo, dono, lógico, dono do time, né? E ele ele é, desempenha isso com consciência, ele sabe que é o dono do time. Então chega um cara novo, vem, abraça, orienta. Ou ele, de vez em quando, ele, ele fala e ele, é como a gente imagina, vendo de longe. Bem na dele, quieto, lá. É isso, é isso aí. É, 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 é isso. Tipo, ele é bem reservado. E é um cara super do bem. Tipo, trata todo mundo bem, hum. com igualdade. É claro que sempre tem uma amizade em vestiário, isso é normal. Hum. E, era, e, era, e era o caso dele. Tinha a galera que ele andava e tal. E tava tudo certo só que sempre tá todo, todo mundo bem exercia-se essa liderança Sim. às vezes não muito vista né uhum, porque é. não fica muito de falar né? mas Exato... querendo falar mais é. exatamente isso que não pô ele é o líder no perfil dele chega uhum. líder técnico né? líder técnico em campo nessa troca de ideia Sim. transmitindo confiança uhum. e assim e é um cara pô que eu admirei admirei muito também até o comportamento todo uhum. sabe, o profissionalismo é, é, né? Essas coisas é. são da hora demais, da hora demais. E de ah, genialidade, porra. assim, o que, que tu viu ele fazer assim? Você fala, porra, não é possível esse maluco fazer assim. Botado, teve uma vez no treino, tu Treinou pra caralho é, contra treino, ele. É. Geralmente, geralmente é. os craques no treino. É. É. Você só nessa energia no jogo, mas. É, é, é. é. Aí, ah, de verdade, ele pegou a bola, joguinho, pô, campo reduzido, pegou a bola, foi driblando. Driblou um, cinco contra cinco. Driblou um, driblou dois. Três, quatro, quinta e cavadinha. Gol. Aí eu falei, ah. Pra quem tá no time adversário? Tipo, é, é, é bom quando tu quer o time dele. É! Mas assim, tudo bem, no outro time vai ter Niesta, Neymar, os caras tudo é. craque, Soares. Só que, irmão, quando o cara aperta o botãozinho dele e, e vai aí. É que... Cara, não tem que fazer não mesmo tem assim. Que, não... E assim, tu não pode pegar e dar uma entrada é. no cara. É. Entendeu? Porque, pô o Messi, mano. Se tu é. a entrada no cara, você Machucar vai dar que é. então, a... é, vai rodar. É. É. Tu vai rodar. E de drible dele, o que, que é difícil? Ser assim, a bola próxima do pé? O que, que tu acha que é, que é especial? assim Eu acho que é a capacidade dele de raciocínio, mano. Ele pensa muito antes. Muito mano. na frente. Muito na frente. Tipo, e depois quando a bola chega, ele já sabe o que vai fazer, já sabe o que reproduzir, então... Então, isso aí. Agora no final do ano, não é, se foi SPN, algum canal fez isso, né? Em relação a. Pegavam cenas do, do Messi na Copa e no Barcelona. e Muitas pessoas na Copa, no início da Copa, ficaram dizendo que o Messi ele demora às vezes no início do jogo a entrar no jogo. Ah, que... Aí o cara mostrava com imagens aéreas, outros anos, que geralmente quando começa o jogo, o Messi ele fica meio que ao lado contrário de onde a bola tá. Meio que olhando, olhando. E, aí, e mostra mesmo de fazer ali. gira. Meio que aí o cavalo mapeia dom, o campo. É isso. E aí depois começa a jogar. Aí é tudo de primeira. Pa, pa, é, é. E é tão codificado, porque tu vê que... Às vezes ele recebe a bola, e principalmente com o Jorge Alba. Ele já dá pro Jorge Alba, né? E depois ele já se insere, pô. Uhum. Ele recebe a bola de novo e... Puff, gol é. Então tu vê que... É, é, tem essa justa, coordenação. Né? Essa coordenação, esse mapeamento, e depois quando ele. Tem um radar na cabeça. Irmão, é. Sonar. Isso. <laughs> aí mostra é a tem né? Não é só drible, não é só é. habilidade. O cara. Deu do campo, o cara tem essa clareza do ver. Aí ele vê coisas que o cara normal não vê. Não vê. É verdade, é. não vê, pô. São, são lances que. Por exemplo, muito à frente. Eu lembro, eu lembro de um. De um lance. Não foi dele, foi do Neymar. Cara, contra o Vila Real. O gol que ele faz de. Ua, ah, lembra? Ah, lembra. Ele, dá o... ele domina de o costas. chapéu de costa, e gira, pô. Gira, né? E gira. É. o Vila, Vila Real? Foi contra o Vila Real, É. é. Eu, irmão, tu fala assim, que isso, velho? Aquele ali o Neymar tá numa fase. Mas... É o pô, melhor aí. Neymar, né? É. Aquele ali. Pô, e é uma genialidade que você fala assim, irmão, é. os caras estão sempre na frente, pô. É, aquilo ali ele é, é tá... Brasil. É, é, porque é. Talento eu... brasileiro, inventividade. É. Né? Exato. Ele podia muito bem dar outro nível, jogar. É. Mano, ele dá um toque, gira o corpo é. e puxa. Tu é. é. fala assim, cara, que isso, vem. É. Hoje em dia, tem quem faça esse tipo de, de lance? Tem. Mas numa frequência muito menor, é muito, difícil, menor. Difícil, é. muito menor. Muito menor. É bom você falar isso, porque esse aí, pra começar com esse lance, esse é o... você tava nesse jogo? No... Não, tava não, no não tava, não tava, nesse jogo não tava, porque é. foi depois, já tava no início aí. Ah, já tava, já no, tava início. no início, é. Agora, o Neymar, mano, tu viu melhor o melhor do Neymar ali, esse Neymar do, a galera tá até... é. jogando muitos lances hoje né? na internet, isso tá viralizado assim, Esse lance desse Neymar dessa época, ele 15, né, <laughs> é, do, do MSN e tudo mais, assim, cara. Também é um cara, pô, se jogou, dá para dizer que sim que. Porque o Cristiano ele é um. Você marcou ele, ele é um cara mais focado, definidor, tudo mais. Força técnica. Temos técnicos, lógico. o Neymar ao lado do para pra você, são eram os dois, assim, à frente. Pô, vou te dizer, a nível de, de... criatividade, com a bola no pé, eu acho que, cara, o... igual o Neymar não tem. Eu já viu um os boleiros falando isso também. Igual o Neymar não tem. Mas, assim. A nível de condução, com a bolinha aqui pertinho do pé vai fazendo. Igual o Messi não tem. É. Mas, tipo, a pedalada. Aí é a travada. É o É um chapéu que o cara puxa do nada. É uma lambreta. Ele é muito imprevisível, pô. Tipo, é. o Messi é difícil marcar o que ele é previsível. É. é difícil. Você sabe o que ele vai fazer Cê não consegue ele marcar. Não consegue marcar. É. Só que, pô, o Neymar. Ele é imprevisível e... Cara... Tu não sabe o que ele vai fazer. Exato. Assim, pra tu ler... Agora eu vou falar como zagueiro, né? Por exemplo, pra mim poder... Quando eu joguei contra ele lá no, no Nice. Nice, Saint-Germain. Boa, boa, Cara... É, é difícil. Eu prefiro marcar o Mbappé do que marcar o Neymar. O Mbappé vai... Ele vai meio que... Dá o um tapa pro fundo. Dá o um tapa pro fundo. Ou vai dar aquele cortinho de letra. Isso. Tentar rematar logo. É, o Neymar não, mano. O Neymar, se ele quiser dançar contigo, ele vai te fazer dançar. <laughs> vai te... É, é, é isso, entendeu? Aí depois vai achar um passo vai meter o cara na cara do gol. Aí você fala, caraca... É, é isso, assim... Eu é problema, uma... por... Por muito maneiro você, falar tudo, isso. Outro... Essa experiência tua no Nice com o Neymar lá no PSG, que a gente aqui no Brasil ia recebendo muito ao longo da passagem do Neymar no PSG, me construindo meio que uma narrativa de que o Neymar... Quando chegou, foi o maior acontecimento da Liga em Francesa, né? Quando o PSG levou o maior contratação da história do futebol, e que isso bateu de uma forma meio que negativa nos outros times, né? E por isso que, pô, você vê o Jagueirão madeirando o Neymar, Madeirando o Neymar e até com uma certa. É, permissão da arbitragem. Que é, já cansei de ver dando amarelo do Neymar por dar lambreta e não dar vermelho, às vezes, num pisão, numa. Uma parada mais dura. É, velho. Tu, tu jogou no início, tu sentiu que tinha uma animosidade diferente. O zagueiro que ia marcar qualquer outro jogador habilidoso de outro time. Até o próprio Mbappé, que era uma estrela também. No Neymar era, porra, vai no meio. Vai no Neymar, tinha. quebra ele, quebra ele. Tinha, tinha. Essa tinha. pinimba, né? É, é. Tinha, tinha, porque. É diferente. O... É... Franceses com francês é uma parada. Francês com, com estrangeiro já é outra coisa. Tipo. Pô, com o Messi, pô. Com eu Messi, já mano. Ideia com Neymar, com Sérgio Ramos. Sim, são todos eles estrangeiros. Tu vai vendo tipos de comportamento que você fala, pô, mas como assim? Uhum. Os caras não são isso, isso tudo? Pô, os caras são os melhores do mundo, pô. É. Nas posições deles, são os melhores é. do mundo. E assim, e realmente, irmão, tinha. Porque às vezes eu, eu enxergava, via outros atacantes rápidos, habilidosos, de outros times. E que tinha um certo respeito. Tipo, não é que, que o Neymar desrespeitava o adversário, não é isso, pô. É o futebol, faz parte do futebol. É. E é isso aqui, o, o zagueiro ou a galera ali da, marcação. da marcação via como se fosse um, um, uma afronta. Mas não é, pô. Assim, no meu ponto de vista, não é. E tinha essa, essa perseguição. Tinha, né? Tinha, pô. Era, era notório, pô. É. Era notório. Chegava a ser até. Falta de respeito. Porque, como é que tu, o cara vai dar um chapéu ou uma lambreta e sofre o pisão? Simulação. É. É. Pô. Não, se tu, você e tu tava em outro time, tu deve ter ouvido. Porra, tem que pegar esse cara, não sei o que e tal. Bah. Assim, entre a gente ali, não tinha. Aham. É claro que tem essa exigência de, pô, vamos marcar forte e é, tal. É, não deixa ele. Não deixa não ele pensar. Deixa ele pensar. É. Vamos diminuir o espaço. Até porque tinha outros brasileiros também, então acredito uhum. que os caras, tipo, respeitem, sabe? Tinha o Dante, uhum. um líder também, o cara que ganha Champions League e tal. É. E aí tinha eu, tinha outros sul-americanos. Então, assim, acaba que os caras, entre a gente ali, tem esse respeito, mas também, irmão, é o prato de comida. Lógico. Não tem é. essa. Sabe? Vai e, pô, então Deitar no jogo. Exatamente. Então, flui, acontece ali, mas são situações que, pra gente, zagueiro, ser. Você... É, é, é complicado. ficou no final assim que foi que a, a, a liga francesa meio que não não absorveu aquela ideia do PSG sabe ficou, pelo contrário ficou assim são eles contra nós assim é então. exato exato mas é, é muito é muito do, dos franceses cara assim isso tu pode pode ver isso aí num todo pô até na cultura francesa eles têm os melhores vinhos, melhores queijos. É, cara. é. é. <laughs> Vão querer ter os melhores jogadores. Na Europa, o francês é assim, hum. né? O inglês odeia o francês por é disso. Pô, tá entendendo? Então, assim, isso daí, querendo ou não. Vem com o futebol, pro futebol também. É. Agora, é. eu pedi pra você citar dois caras. Esse cara, tô marcando esses caras aqui, você citou dois, né? Henri e Cristiano Ronaldo. Pra quem você fala. <laughs> Mano, conta aí resenha de campo, assim, porque a gente gosta de jogo falado. Os caras falam alguma coisa, não sei que, rir, uma mas vertebra, mas o que. Henri o Henrique é um é, é absurdo, é. né, cara? Então, vou contar uma vitória e uma derrota. Toma, é. Então Pra é. equilibrar é. uma parada. Cara. Pô, contra o Henri, nós. Pô, só não me lembro quanto foi o jogo, mas, cara, tá um um chapéu no Henri, mano. É mesmo? Cara. Isso no qual Liga? E na Flórida Cup, pô. Era ah. na Flórida Cup cara, foi um lance que Jogaram sabe... no New York Red Bull, né? Isso. Ele é. Red Bull. Pô, cara, eu tava com a bola aqui assim na entrada da área, ele veio me pressionar por trás assim. Aí eu a bola tava quicando pô. Aí tá ligado quando você pega a canela com o pé assim, coisa de brasileiro mesmo. Tá? Sim. E puxa, cara, ele passou assim direto eu falei. <laughs> foi, já tava ali, 80 tá metros por feio. <laughs> <laughs> Falei, ih, mano, já foi. Aconteceu, depois você vai jogando normal. Ele e tal. fala alguma coisa? Ou... Então, não falou nada, mas depois do jogo ele veio, me cumprimentou assim, e falou: pô, parabéns pelo jogo e tal. Uhum. Só eu não, não entendi as outras coisas que ele disse, porque eu não falava inglês na época. Uhum. Até hoje eu não falo, né? Uhum. Não entendi. Só entendi, congratulei. Uhum. E foi. E a derrota pô, Sassuolo e Juventus, mano, Cristiano Ronaldo, jogo em casa nossa, na casa do Sassuolo, lá em Red Emília, irmão, bola em profundidade, pô, fui na toda, mano, falei, vou chegar, vou chegar, ele deu um tapa, Aí eu falei, e agora que eu vou chegar? Irmão, tá ligado quando o cara acelera o passo? E dá só um tapinha assim, ó, uhum. passou por debaixo da minha perna, mano, Caneta. Hum. Caralho. Depois ele chuta de esquerda, gol, mano. Nossa. Falei, nossa. Até você falou que gol. Nossa, que gol! É. Falei, que é isso? Pô, aí não, pô. Aí eu falei, caraca, irmão. Que... Pô, mas sendo que é, tá perdoado, <risos> <Deus>. <risos> A gente só poderia ter imp... pelo menos empatado o é, jogo. É. Ou, ou ganho, pô, fez tudo isso, ainda ganhou o jogo. Eu falei, pô, aí fiquei mal. É, aí, cara. É. Porque, Pô, assim, são ela. jogadores que, cara, é claro, como vocês citaram, né, e realmente realmente é, tem a força física, tem a técnica, é, a qualidade do chute. Mas, assim, entre todos, assim, o Cristiano, acredito que seja não o mais fácil de marcar. Uhum. Né? Não é isso. Mas acredito que as, cara, as características dele... São mais previsíveis. Exato, do que os outros. É. Então, assim, por mais que ele tire ainda essas... da caneta... É. Porque dá, o cara é craque. Né? Mas assim, ele é entre esses jogadores aí que eu citei, eu acredito que seja o mais. Oh, do caralho. Agora, é, ele. Porque assim, na minha cabeça, mano, eu pelada, né? Vou pegar um cara desse, mano. Né? né? Tô pensando de carne É. De pereba, né? Pô. Ah, não. Esse vou cara... dar no meio. Pô, o primeiro que eu vou, mano... Pô... É pra dar uma volta tô é. aqui, hein? Como é que é jogar contra, por exemplo, o Cristiano, se assim, tu pensava nisso? Pô, mano, vou dar um ano nele pra ver se ele estuda e se ele aguenta... Pô, pancada Pensei e fiz. Também. Pensei e fiz. Zagueiro, pô. Zagueiro, não. Pô, é. é. na Itália, irmão, pô. Foi é. até um jogo, foi... No, no estádio da Juventus. E aí, pô, foi dois a dois até. Foi, inclusive, foi o primeiro ponto do Sassuolo com a Juventus na história do clube. É. Sim. Primeiro ponto. Eu falei, caraca, pô, pra gente Meu, já vitória. é uma vitória. Lógico. Tá doido e E aí, cara, teve um lance que ele tava conduzindo, né? E eu vim assim. Aí ele cortou. Ah, quando ele cortou, não pensei nem duas vezes. Ah, vambora eu. Bola tô, ele, todo, todo mundo. mundo <laughs> e foi. É. E aí, dei, mano. Depois sem assim, aquela desculpa miguezeira, né? Pô, é. foi mal, foi mal. É. Ele nem olhou na minha cara. É. É. Mas ele, ele, ele fala com o marcador ele, durante o jogo, assim, contigo? Pô, comigo não. Olá. Comigo não fala, não. Inclusive, falei, pô, tem como tu na tua camisa aí depois e tal. Já, já, vai lá no vestiário pegar a camisa. Tô esperando até hoje. <risos> <risos> pensou alguém no Grêmio também no final do Mundial. Ele não, é. é ele prometeu. Um... O Cortês. É, mas aí, na verdade, quem prometeu foi o Roberto Carlos. Roberto Carlos, vamos falar com você. É. É, arrumou o calção ele, <laughs> <Aí>, Porra, <laughs> Beto Carlos. Tava já esperando. Tava já com espaço na minha casa, porra. Camisa contra ponto calção lá. Não, não. Mas, mas é compreensível também, pô. Ali no jogo, às vezes o cara não quer dizer não, tá ligado? E é. não quer causar um constrangimento diretamente. E aí o cara vai e fala, pô. A gente entende, mano. Pô, ele foi o Bernardo já fez tá, isso né? muitas vezes, então. É, então, é. Mas passa, passa, é aí, O Cristiano Paz. jogou, ele foi bem na, na, na juventude, as pessoas às vezes. Quando um geral Oi. assim, ele foi. Tá ah, vendo os números dele? Ele gol de bicicleta dele na, na, na Champions, pô. Ele fez na Juventus, Na né? Juventus, no estádio da Juventus. Acho que era. Mas ele em, não fez na Juventus? Pelo Real na Juventus? Foi pelo eu Real Madrid. O gol de bicicleta? É, é, então. Foi pelo Real Madrid. Ele vai estar no Juventus. seguinte e vai para ah, Juventus. Ah, então foi é, isso. É, é, isso é, é o que confundiu. É. Desidanei exatamente, desidanei fica aqui. Porque Eu tava vendo o quadro, ele só não fez. Porque também, de bala, ficou, pô, muito tempo lá. Ele só não tem mais gol do que o um de bala desses gratileiros é. lá da Juventus. É. Agora, a gente vai falar de treinador também, mano. Mas a gente tá tendo uma resenha aqui de outra coisa que aconteceu na Europa, na sua carreira, ó, voadora no peito do like. Que a resenha tá espetacular, espetáculo. É, Dá um arma. like aí, galera. Porra. Dá o um like aí. Mais de 1.500 aparelhos conectados com a gente ao Vivaço, tamo junto. Então, Marlon, assim, mano, tu passou por um momento que eu tava até. É, porque, pô, eu gosto de geografia, estudar essas paradas assim. Sim. E, mano, tu tava na Ucrânia quando a guerra começa, né, cara? Tava lá, irmão. Caralho, mano. É. Tu, tu era do Shakhtar. Com com Explica Bra... pra galera como é com que... alguns brasileiros lá, o Shakhtar, é. né? O Shakhtar não jogava mais no Donetsk já, né? Não, já estava ali em Kiev, jogava no Estádio Olímpico de Kiev. Irmão, foi... O jogador, ele pensa em viver Pô, as maravilhas do futebol, né? Mas, assim, acredito que nenhum jogador imagine vivenciar uma guerra. É... Tipo, acho que ele nem é um ser humano, né? É. Tá fora da... Da perspectiva e é, expectativa total. ali. Irmão, quando aconteceu... Na verdade, quando surgiu os rumores, pra gente, assim, foi... Surpresa, assim. Como assim? Guerra? Guerra? Por qual motivo? Primeiro primeira é essa questão. Por qual motivo a guerra? Até hoje, ninguém consegue entender. Lá, né? pô. Lá. É. Até mesmo pelo mundo, assim. A galera não... não... Parecia irreal, né? Uma guerra parecia na Europa, é real, né? Irmão. Atualmente, assim, parecia. Pô, é, aí você vai e vive, vivencia isso, assim. Foi realmente triste. Mas, cara, o que o que pega é filho, mulher é. grávida, idoso, pra gente já dói. Imagine as pessoas que estão nessa situação. Não, né? Moram lá, né? Que moram lá. Aí você imagine, por exemplo, crimes de guerra, violentação. É. abusos. Porque tudo isso acontece no meio da guerra. É. Às, vezes, às vezes a galera não tem noção disso da gravidade da parada. Exatamente. Viu? A galera fala, pô, é, é, é a guerra. Beleza, tem a guerra que já é uma coisa gravíssima. Mas depois tem uma outra coisa que extrapola, pô. É, a, a tropa invade e ocupa aquele lugar, amigo? É barbárie. É barbárie. Entende? Tipo, quando, quando. Vou pular um pouco essa parte só, só pra ressaltar uma coisa que os ucranianos me mostravam. Pô, mas olha aqui o que tá acontecendo, cara. É, violação contra a mulher, tudo, tem, canos, tudo isso, é, pô. Isso. Aí você fala assim, cara, ah, uma... é isso. Tem muito com a guerra, sempre tem essa situação é complicada isso. Pô, é, foi triste demais assim, foram trágico, quatro, né? Trágico, trágico, irmão. Foram quatro dias assim de extrema preocupação. Pô, você sabe quando, quando iniciou? Estávamos no apartamento, pô. estava no nosso apartamento, como a minha esposa falou. Então, mas só pra voltar um pouquinho, Branço. O Shakhtar ele sai de Donetsk, aí a galera avisa pra vocês: olha, a gente vai se mudar de cidade, é isso, assim? Porque vamos pra Kiev, porque, mano, jogaram uma bomba. Como é que é essa parada, assim? Não, então. O Shakhtar ele já estava lá em, é. em Kiev, quando, quando eu chego. Hum. Já estava, tipo, há uns dois anos. Aí. Quase é Por já... outra guerra. Início da é guerra da Crimeia. Isso, isso, isso aí. Aí, tipo, que Donetsk lá já tava... Já tava bombardeado. Bombardeado e tal. Inclusive o estádio tudo. É. Aí, foi instalada em Kiev. Aí, nisso... O que acontece? Começou todos esses rumores e tal. Mas aí as embaixadas dos outros países já foram antecipando as informações, pô. Pô, se retira do país. A americana fez. A israelense fez. A portuguesa alertou. A italiana alertou. E assim, a nossa se manteve completamente calada. Claro. Tipo, sem, re sem resposta. Pô, e, e muitos, muitos cidadãos, pô, cidadãos brasileiros que estavam lá querendo resposta, querendo entender o que estava acontecendo. Perdido. E não tinha. Inclusive, a embaixada italiana hospedou os italianos dentro da embaixada. Hum, já Porque, anteriormente. Já anteriormente, tipo, um dia antes. Por Mas, quê? Já. Porque se a Rússia atinge. A embaixada, o consulado ali italiano, pô, você tá ah, criando uma guerra, tá contra, guerra contra, a contra a Itália. Então, assim, são posicionamentos que antes até da, da, de tudo acontecer, não teve. Uhum. Não teve da parte brasileira. Brasil. E aí, pô, depois. Aí surgiu esse lance aí da, das bombas e tal, externamente, próximos ali aonde a gente tava. A gente morava num. num condomínio residen residencial que chamava uhum. Lipic, uhum. Cara. Condomínio super bacana e tal. País maneiro. A Ucrânia é um país maneiro. Era um país maneiro, né? É, agora. Pô, agora tá embaixo. É devastado. Devastado. E assim. Foi uma experiência. Cruel. Pode, pode até se dizer. Mas e... quando a com... começou a guerra, como é que isso Come... chegou pra, pra vocês? Assim? Pô, a gente, através da televisão. Brasileira. Nós soubemos que estava pra começar a guerra. Tipo, ah, na verdade cara. já tinha começado em outros estados, só que não tinha chegado em Kiev. É. Logo, tipo, dez minutos depois, nós vimos na televisão, minha... Nós vimos na televisão e minha sogra, cara, foi fumar um cigarro. Ela que foi a primeira a escutar. Falou assim: foi foi acordou a gente. Maria, Marla, Maria Marla, tô vendo barulho de, de bombas. Tudo. Eu falei, que, como assim, só? Que isso? Será que começou a guerra? Começou a guerra. Cara, sem brincadeira, sabe quando você vai na janela assim do seu apartamento? e abre a cortina e vê as luzes dos outros do tá acendendo? Sim, todo mundo aí. Todo mundo já acordando. Pá, pá, pá. E aí começa o fluxo de carro no condomínio. Isso aí é a gente tá falando o quê? Quatro horas da manhã, pô. Caralho. Quatro horas da, de madrugada, pô. E uma coisa também que eu não podia. Tipo, dentro das leis que, que, que existe de guerras, não pode se iniciar uma guerra de madrugada. Hum. E aí foi de madrugada, mano. Aí se fala, caraca. O que, que a gente vai fazer? Beleza, aí o diretor do Chaco também ligou. Marlon reúne todos os brasileiros e tal. E vão pro, pro nosso hotel, o hotel ópera, né? Que hum. se chama. Aí, cara, até. Aí vai no grupo, né? Nossa, e rapaziada, tá... só que tinha gente que não tava dormindo ainda. É, totalmente. Tem que tá dormindo mas quem tem sono profundo? Escuta nada, pô. É. E aí, inclusive, o Marcos Antônio, ele foi no quarto do Fernando, atacante. Bateu na porta, bateu na porta, gritando: Ei, eh, mano, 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 acorda, acorda, acorda. Fernando com a esposa e tal. O moleque acordou, desceu e tal, depois foi pro hotel. E aí nos encontramos todos no hotel. Todo, todo, todo mundo, cada um com seu carro, né? Eu, eu não tinha carro, meu carro era alugado, eu fui com o Marcos Antônio. Aí fomos lá. Beleza, ficamos lá, irmão, quatro dias. Nesse hotel. E durante esses quatro dias, tinha comida, tinha. tinha teve, tinha, só que se, olha como é que foi a parada. No primeiro dia, se comendo, pá, normal, você fala, pô, tá. Okay. Tá ok. É porque não podia, pra galera dele, não podia sair dali porque o espaço aéreo estava fechado. Tava é. fechado. Tinha avião aí. pra sair do é. país, é, mas já é, é. Pô, foi até bom citar isso, porque nesse meio, nós tentamos comprar bilhete de avião. Só que aí já um esquece. Abraço. Espaço aéreo fechado, não dá para fretar o voo, dá pra fazer nada. Nada, nada. Tô obrigado a ficar ali e se locomover lá. Irmão, tinha primeiro dia tinha as paradas, segundo dia foi diminuindo. Aí já não tinha mais sobremesa. Aí diminuir a quantidade de arroz. Aí... Os dias avançando... Um dia, no terceiro dia... Come... Tipo, já... rarear a comida já. Quase nada. E aí a gente já começou... A ir... E aí? Cara, o Júnior Moraes, irmão, ele foi na rua... Comprar coisa para comer, biscoito para criança, essas coisas, ele foi na rua. Caraca. A, Rolando a guerra, ele se dispôs, ele foi na rua, mano. Comprar as coisas, pô, pras crianças. <laughs> e assim, no quarto dia, foi, quando foi que conseguimos encontrar toda a, a solução pra poder sair, que foi através do Gnião Moraes também, cara, foi uma alegria, mas ao mesmo tempo, como vai ser isso? Sabe? Sim, é. Sem tomar banho lá dentro durante esses quatro dias. Com pouca água, comida que foi diminuindo. Caraca, e mano. Tinha criança, tinha indústria, tinha até cachorro, pô. Não, e assim, como você não vai sair de avião, você vai ter que atravessar uma boa parte do território da Ucrânia pra sair de lá. É isso aí. E com a guerra rolando, e aí? É isso aí. Só que aí, durante a guerra, tinha <laughs> da esses... barreira, o temor, é. um... durante Só que aí, durante a guerra, tem corredores humanitários, né? É. Aham. E aí, e aí nesse, nessa... Nessas vagas, foi aonde a embaixada brasileira informou, informou o horário do trem que ah. tinha para essa cidade, que era a fronteira com a... Romênia, né? É, e nós, mas era fronteira com a Polônia. Polônia. E nós fomos pra Romênia, assim, depois. Aí informou o horário. Nós fomos com os nossos próprios carros, deixamos as chaves, tipo, em cima do pneu, tá ligado? Aham. Uh -huh. E fomos. Entramos no trem e tava... Beleza. Vocês foram dirigindo vocês mesmo A gente mesmo, cara, até a gente. Eu tô medo dessa porra, mano. Só que assim, cara, eu tô resumindo muito. É. <laughs> tô resumindo muito. Aham. Porque o que aconteceu lá dentro foi um caos, pô. No, ainda no hotel. Do hotel é, pô. Pô, tá doido. É porque não dá pra contar, pô. Você contar que a gente vai sair essa marada da tarde. É, mas fala uma <laughs> parada assim que aconteceu. Por exemplo, na saída, eu não queria ir. Eu queria ficar. Minha esposa queria ir. Aí ela foi e falou assim... Cara, vamos... Eu falei Eu não assim... Queria, você queria ficar por causa de amigos seus que iam ficar lá, né? Isso, por causa dos italianos. Os italianos iam é né? tá sair momento e tal. E você... Pô, não vou deixar os caras aí... Ex os caras que te trouxeram pra, pro Shakhtar. Exatamente. E aí, pô... Beleza. Só que a minha esposa tava aos prantos falando... Vambora, e David Neres. vamos vambora, cara. Os caras estão falando pra você e tal. Vambora, vambora. Tô com tua mulher, como é que tá, cara? Tem teus filhos, tua sogra e tal. Aí, tá ligado quando... Se dá um, um startzinho, você fala: Eu vou. Tava, tá, beleza, vamos embora Cara, só que quando eu cheguei lá embaixo, eu não tinha me despedido do treinador, pô. Do Shakhtar. Do Shakhtar, que era o desert. Irmão, ele desceu correndo, pô. Correndo, correndo, correndo. E me deu um abraço. Eu falei assim: esse é despedido, pô. Ele ia ficar ali, não pois. sabe o que vai acontecer. Exato, irmão. De repente, né? Despedida, além de uma despedida de, de deslocamento, uma que desse aqui. Mesmo. Despedida Olha, de guerra, ó. É, de... de repente. De repente é, também é, consigo. Foi bom te conhecer. Exatamente. Foda isso, pô. É foda. Exatamente. E aí, Ele é o técnico do Brighton do hoje. Do Brighton hoje. Caraca. E tava fazendo um sucesso pô, lá, né? João Pedro tá lá também, é. bem pra caramba. É. E aí nós fomos, cara, resumindo toda a história, tá? Porque realmente tem muita coisa. E aí nós pegamos os nossos carros e fomos até a estação de trem. Aí deixamos as chaves lá e tal. E aí, inclusive, esses carros que ficaram lá foram doados para moradores uhum. ucranianos para poder saírem da, da da Ucrânia. Pra usar também como deslocamento. Pra usar como deslocamento, porque teve um cara responsável que ficou lá, que ele era ucraniano e, ficou e foi, foi. Fez essa distribuição de doação. E aí, cara, nós pegamos esse trem e fomos até chegar Vive 17 horas. Só que o trem. Não é trem, tipo, trem que parece lá da Europa, tá ligado? Ah, não é, não. Frete a roça. É. Né? é, não é o um trem que parece da Suíça ah, bonitão. É o trem tal. bala. Trem, não é isso, irmão. Tem uns trem nossos aqui do Brasil, pior. É aquele trem que tu vê em filme de, porra, é. caminho pra Auschwitz. É. Trem, tá ligado? É. Pô, é isso, mano. E assim, e lugar pra sentar? Era pouco, pô. Porque conforme iam parando nas estações. E a galera fugia. Né? Pra vai levar quem, quem dá ali, você não é de guerra mesmo. Né? E assim, não tinha água. Tinha só. Uma e vai fazer uma madeira pras crianças? Caraca, mano. Tinha só água com gás. Caraca. Não tinha água no trem. Aí, pô, conseguimos lá arrumar uma água que tava entre a gente lá e tal. Aí fizemos uma madeira pras crianças e tal. Só que, irmão, isso Quem... já era os brasileiros todos. Você citou algum? Júnior Marais, David Neres, tudo mais. Isso aí, Dodô. Dodô. Pô, Smiley. Isma... Is... Is... Smiley. Pô, tinha galera. Tem... a galera. A galera é vitão. Pô, Maicon. Teve ainda que o Júnior Moraes tinha a possibilidade de ter... Porque ele é... Isso, pô. Ele é naturalizado, né? Tinha um risco, ele é que tem que servir. É isso aí. Caraca, isso aí. mano. Isso aí, irmão. E aí, durante todo esse trajeto... Pô, o banheiro... Tá doido, por Todo enferrujado. Enferrujado, pô. Uhum. Aham. Pra gente homem é mais tranquilo. É. Mas as mulheres? É. Pra Seu idosa? Cara. Exato, pô. 17 horas. 17 horas, irmão. Fomos. 17 horas. 17 horas. Trajeto. Nesse, nesse trajeto. 17 horas. E aí fomos, mano. vamos vamos fomos. Chegamos lá. Pô, quando chegamos lá, descemos e tal. Aí... Nós chegamos nessa cidade de vive Aí nós fomos para Dormimos, né, Maria? Dormimos em algum lugar, né? Lá em Cherniv. Ou foi... Isso. Aí fomos pra Cherniviv, fomos pra Moldávia. Moldávia. Verdade. Moldávia, isso aí. Aí na Moldávia nós dormimos uma noite. Hum. E aí depois nós fomos... Falei, porque ela pode falar? Pode. Porque... Caramba. Irmão. Então, a Moldávia, assim, Moldávia. Pernoitaram. Depois Romênia pra pernoitar também. E, e aí, aí... o aeroporto. Isso. E viajamos. O ônibus da Paris Moldávia depois... é pra Romênia. Não, mó rolê, pô. É. Mó rolê, mó rolê. Eu falei, cara. Vocês só... conseguiram relaxar o que? Na Moldávia deu pra relaxar? Cara, não. Sabe por quê? Porque na fronteira é aí que o Júnior poderia ter ficado. Agarrarem hum, ele, né? Poder... Aí e entrou um, um militar. No, no ônibus. E tinha a extensão do, do Júnior Moraes ficar lá é, pra ser pô, ribos, é cidadão. É. E, né? Porque ele era cidadão, ele era, tinha nacionalidade ucraniana e o, hein, e eles baixaram como? aí estavam sendo massacrados, já tudo que era homem, na reserva. Um é. homem... É. Gar queria, é, não sei se queria uma idade jovem, idoso, que puder vai Até tal idade. É, sempre que se alistar. Mas é. aí tinha esse receio de... Cara, o cara vai ficar aí, irmão. E ele, pô, chegou até a comentar com alguns jogadores. Falou assim... Pô, se acontecer alguma coisa comigo e tal, pelo amor de Deus. vão tranquilo. Eu fico. A gente tá maluca, pelo amor de Deus. <laughs> vai sair todo mundo junto. Vai sair todo mundo junto. Vai dar tudo certo. Vai sair todo mundo junto. E aí foi onde o um militar entrou no ônibus e tal é, revistando não, os passaportes e tudo mais ele escondeu na verdade ele rasgou o passaporte dele tá de filme hein? é para poder passar né mano porque assim São não dava por. e e aí foi foi muito foi muito esse momento também a gente via filas de carros né tipo de pessoas tentando sair do país e tal incluindo algumas pessoas viam mulheres grávidas ou tinha uma pessoa cadeirante Caralho. tentando sair do país e toda a burocracia para poder sair do país e tal. Ali foi foi um momento também é. de choque assim, sabe? Mas aí quando nós passamos aí foi um momento mais tranquilo, aí foi é. Tem aquele Não, abraço, é. um abraço é. outro e tal. Só que ainda assim, assim, com a tensão só ele viu mesmo quando chegou aqui, né? Exato, mesmo em Paris né? ele foi, é. foi uma conexão. Ou ficou em Paris em alguns dias. Não conexão, conexão, conexão não. É. Eu lembro que o pessoal fez a abertura na chegada mano. de vocês aqui no, no aeroporto aí né? foi aquela ah. família recebendo. É isso, né? é, isso aí. Cara, eu, eu particularmente né no... depois conversando com alguns meninos a gente aqui tava envolvido lá ainda pô. Ah, colhendo informação, né? Querendo saber. É. E que tu bom. morou lá, né? Conheceu Exato. pessoas, exatamente. E tal. Tu conhece é. alguém que, pô, infelizmente. É... Perdeu parente. É, né? E que é triste, mano. É uma parada que. Cruel mesmo, assim. Devastadora. E. Pô, você tá aqui, mas você tá envolvido lá, tentando ainda ajudar algumas pessoas, é. pessoas de alguma forma a sair. Jogador Sa... que tu jogou, chegou aí pra guerra, servir e tal, ucraniano. Pô, teve um que foi. É, né? Teve um que foi, teve um. Na verdade, dois foram. Cornienco e teve o outro, o outro eu esqueci o nome dele. Porque eu não sei se foi o capitão, ou se foi outro menino, mas ah. o, esse Kornienko, ele foi voluntário junto com a mulher dele. Caralho, mano. Junto do com a exército. mulher dele? É. Do exército. Só que ele com foi front. como médico, né, enfermeira, essas coisas, é. ah, para ah. primeiro socorro e tudo mais. Eu falei, Ca... que que é loucura, pô, imagine. Ele é. mandava mensagem com ser... mulher, que às vezes ele respondia, às vezes ele não respondia. Uhum. Ah, vai pro que que é defender a pátria? Defender a pátria, mano. Tu sabe como é que ele tá hoje? Ou... Não, tá bem, tá, tá bem. bem. Inclusive, pô, teve filha. A mulher dele tava grávida até na época. Caraca! A ele tava grávida. Mas ele tava grávida. Aí tá com a filhinha dele agora. Tem alguém que tu conheceu na Ucrânia assim, que isso nunca mais se falou? E provavelmente a pessoa. Ou não? Ah, não. não. Assim, Pegou não, esse. Graças bom. a Deus não. É. É. Mas assim, parentes. Dessas pessoas? Dessas pessoas, sim. Tipo. Sim. Tu, tu chegou aqui, tu voltou, passou por isso tudo. Se tivesse que perguntar agora assim, porra, Marlon, toda essa situação que vocês passaram juntos, você com sua mulher, o pessoal, os seus companheiros, o que, que ficou pra você de aprendizado, assim, que você guarda disso tudo aí? Que eu, cara, dos momentos que, que nós passamos, que guarda. É. Cara, eu acho que a gente tem que. Aproveitar cada familiar, cada amigo, tem que aproveitar a vida, mano. É. Tipo, isso, isso é o que. a lição que ficou, tipo, cara, curte a vida, aproveita a vida. porque As pessoas que estão ao teu redor, porque, irmão, tu não sabe o dia de manhã, mano. Não, é, e, e o absurdo é, é assim, tipo isso. Quando tu tava jogando com Messi, aí hoje tu tá numa guerra, do é, nada. Bah! Minha vida pode acabar. É um é jogador nível, de altíssimo é nível, assim. É, né? É, enfim, tava no meio da guerra do nada, assim. Do nada, irmão. Do nada. E, e loucura, assim. Pra mim, o que o, pra, ficou pra gente, né? Foi essa questão da, da gente valorizar mesmo na, a, as pessoas que estão ao nosso redor, sabe? Uhum. E ficou isso, mano. Parece assim, momentos que... Um momento que marcou... Que, ah, mano, resume a guerra aí. Cara... É até, é até difícil falar, porque foram muitos né foram muitos aí acaba que é é um, é um drama mano é um drama e tudo isso assim é um drama no nível hard mano no nível hard infelizmente continua né cara? exatamente agora é para mudar até pô esse relato do Marlon é impressionante claro. eu acho que tem que acontecer porque assim já teve isso Cara, futebol ensina muita gente, né, Betão? A gente já oh. tem muitas histórias de jogadores em países que vão jogar, países onde tem guerra, né? Então, assim, já teve aqui o Paulo Sérgio, Paulo que Sérgio. teve que sair do Sudão. Sudão. O Marcos paquetá treinador, teve que sair da Líbia, né, na morte lá do Muammar Gaddafi e tudo mais. Tem mais gente, cara. Do o Ayrton, Ayrton jogou no. No Iraque, no Iraque, morando em Bagdá, então assim... É... O cara morou em Bagdá. Morou né? em Bagdá, cara. Não, jogou o campeonato iraquiano é. circulando ali o, o Iraque, cara. Então, lugar. É o Kurdistão. Kurdistão, é. jogou lá, é, exatamente. É então, são situações sinistras. Né? Sinistras, é. E assim, os jogadores brasileiros estão espalhados, cada um por um motivo, com uma proposta. Óbvio que é... É, a galera, para mudar também a, a vida da família, né? O cara Sim. vai, mano. Pela proposta financeira e tudo mais. E daqui a pouco instala uma parada dessa num país que você não conhece e tudo mais. E, e acontece. Então o relato do Marlon é importante por causa disso. Agora, a galera até mandou aqui. História de filme. É verdade, mano. Agora, para mudar de, de, né, de, de energia, aí vamos falar agora, porra, da Libertadores do Fusão, mano. Nessa nossa reta final da resenha, que a parada é a seguinte, tu passou pelo Monza da Itália, tudo mais, mas assim, o cara mandou aqui, que saga, saiu do inferno da guerra pra ser campeão da América com fusão. É isso, vai entender tipo os planos de Deus pra tua vida. É, tá escrito ali. Tá escrito, mano, como é que a gente vai entender isso? Cara, isso é loucura, isso que ele falou é muito é muito verdade, pô, porque a gente comentava isso outro dia, irmão. Pra caraca, olha de onde Deus tirou a gente e olha onde... Olha isso, velho. Tu fala, cara, campeão da América. Cara, tu devia olhar o Maracanã é, assim, né? pô, <laughs> aquela festa, energia. É, é, mano, é mas... caraca, mano. Coisa maravilhosa. Tipo, tu vê tu, aí depois tua esposa, teus filhos entrando, a esposa e filhos dos outros, todos geral, pô, super alegre. Tu fala, caraca, velho. Aí nessa é. hora que eu vou, pô, as coisas valem a pena, né? Exato. Vai tipo, tem pena. certo tipo de situação. Sofrimento, eu gosto. É Porque essa Libertadores de Fluminense foi especial, cara. Não, é o maior título da história do clube, não, né? É, tu ali, foi criado no além clube... disso, eu, cara, da forma for, que foi... A trajetória da Libertadores... É tipo... verdade. Muita gente não acreditava, né, velho? Ah, sim. Pô, tinha uma galera... Principalmente ali na, na fase que nós fomos jogar contra o Inter. Pô... Já era o Semi, né? Semi final. Já era a Semi. A galera falava, pô, não vai passar o um Inter, não sei o quê. Depois tinha... do primeiro jogo aqui, né, que foi... Es, exato. Até mesmo, pô, na fase de grupos. Aquela vitória contra o River Plate, acredito que. Mano, ninguém. vitória contra o River na história da Libertadores. É mó que o River sofreu, né? Exatamente, pô. Foi um espetáculo, né, Foi um show de bola. Caraca. E aí veio o Fusão com. Que isso, velho? Que coisa linda. Que coisa linda. E, cara, depois eu poder chegar e tá cooperando pra tudo isso foi surreal. Que, que do tu lado pode... positivo agora, né? É, o que, que tu pode falar do, do cara que foi iluminado do da decisão? John Kennedy. <laughs> cara, brabo, né, mano? Em campo, em campo assim diferente, né? Cara, eu falo, eu falo até com alegria, né, porque a, a trajetória dele também é é disso, né? É uma reviravolta muito doida. E eu acredito que que até para ele, pô, por mais que ele tenha falado antes, ali com a namorada, que ia fazer o, o gol do título e tudo mais. Mas, mano, um moleque de 21 anos, passar o que passou, daqui a pouco o moleque tá sendo. o herói da Libertadores, velho? Fala assim, como assim, velho? Que doideira, pô. Já sei, minha final. Moleque, de verdade, assim, para mim, falando como torcedor, como amante do futebol, o moleque é brabo. é. Falando como jogador. Acredito que é um processo e ele tem que respeitar muito esse processo, tem que ter muita prudência. Sim. Porque por mais que tu, tu vê super campeões aí, como eles se comportam mediante esses momentos de evidência, é sempre muito prudente. Uhum. Então eu acredito que ele tem que continuar com essa personalidade de, de entrar, trombar, Combater e tal, tudo mais, porque realmente. Contra quem for, eu tô trombando for. contra os caras do Manchester City, é. É. Exato, velho. E isso é bom pra caramba pra ele. Só que assim, ao mesmo tempo tem que ter, tem que ter prudência e esperar que ele continue assim pra poder estar tá ajudando a gente, né? Porque, porque né, é agora que aparecem mulher... é as armadilhas, né? É, exatamente. E é agora, exato. na hora que tu tá no topo, né? Exato. É. Por, por isso que eu citei isso, entendeu? Porque é. É, é aí que tu tem que ter mais cuidado, pô. Entende? E às vezes tu não vê. Às vezes tu não vê, vem. E, assim... E tá ele... vivendo exatamente tá. e ele é um menino inteligente acredito que vá ter essas percepções para poder enxergar essas coisas é tu é um cara experiente rodado futebol europeu e tudo mais acredito que você por Marcelo tipo, essa galera é, Felipe né é, enfim vocês têm esse papel nessa condução ali dia a dia com ele de trocar ideia Porra, mano, não perde o foco, bota a cabeça no lugar pra evitar que ele faça coisas que possam atrapalhar a carreira dele, sim. Exato, pô. E fizeram com a gente, né? É. Então vai muito tipo desse processo do futebol, né? É. Um dia tu tá novo, tu faz contigo, aí tu vai e faz, e acredito que quem recebeu, faça. Isso. Então, é isso. Eu, eu, eu no que eu posso, cara. Pô, eu não, eu não hesito porque. Tem muita troca com ele, sim. Ah, temos, pô. Temos uma troca boa. É, é. Um... Porque é moleque de comunidade também, fala é. a mesma língua, entende? Que que facilita demais, facilita. É. E speak, aí... né? facilita. É. Ele speak, né? Ele vou expor é. do Hendrick agora, né? É. Eu vou expor. Você não viu do... não. os dois na entrevista agora? Eles estão agora. no fechamento, né? Os dois. É, os dois na entrevista e, pô, chegou, não sei qual foi a gíria, mano, que o John Kennedy falou. fala muita gíria. Aí o Hendrick, para de falar gíria, pô. Não, quando começar a entrevista, não falo, não. sei <laughs> Já começou a entrevistar aqui, já, já começou. <laughs> <laughs> tá Pô, mas, pô, gira de comunidade, gira de Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é, é, isso é isso aí, pô. É isso, Puro tá aí enraizado do Rio, é. é isso aí. Eles criam, pô. Cria, <laughs> e ele é Comemorou o título da Libertadores. Aquele funkzinho que fizeram pra ele lá É. Porra, é. é isso, irmão. É. E, mas aí, tu, por ter essa. Por entender a realidade que ele tá inserido, tu, tu tem essa, essa, esse papel. Assim, tu tenta ter esse papel. Com certeza. Até assim. De, e de uma maneira, cara, de boa, tá ligado? Simples. Natural. Natural, pô. Porque. Quando a gente vai lá fora. Ver como é que é o comportamento, mentalidade e tudo mais, e você volta. E é aí que tu tem que ajudar os garotos que estão aqui, pô, porque um dia eles vão estar tá lá. Então, assim, é claro que tem as pessoas mais experientes do clube que exercem essa função super bem, até mesmo com experiências que, que já aconteceram ali. Mas pô, quando tem jogadores, né, que, por exemplo, o Felipe, Marcelo, é, é. o Ganso. Eu, entre outros jogadores lá que já estiveram fora, o Brás e volta, pô. Essa instrução pros garotos é muito, é muito importante. É. Porque já vai meio que antecipando um caminho que eles podem percorrer, né? E sendo assim, tu chega um pouco mais preparado. É claro que é. depois tu vai ter a tua experiência, mas tu já chega um pouco mais pronto. E o caso específico aí do, do Johnzinho, pô. Eu só espero que ele continue dando alegria pra gente e que daqui a pouco também. Vai e decole porque merece tudo isso também. Teve algum momento da trajetória. Principalmente porque eu acho que foi o, o momento de que poderia ter dado ruim foi na semifinal. Teve um momento ali no jogo lá no, no Beira Rio. Que tudo o banco ali. Todo, Tu no grupo chegou a teimar e falou assim: Porra, será que vai escorrer aqui agora? É. Pelo amor de Deus, né? <laughs> ele teve uns um lances com o Wayne Valencia, chegou cara a cara ali, né? Sim. Conseguiu passar pela defesa e aí. Até marcou. O Valencia teve que virar, né? O jogo. Exato. Chegou a falar assim: Porra, será que porra, vai escorrer na mão agora? Pô, eu pensei, mano. É. Tu pensa, mas ao mesmo tempo, tu vê a entrega dos caras em campo, tu fala: e já virou a chave. E porque no, no, no futebol tem muito isso, né? O Ei. comportamento diz muito, seja do adversário, seja o sim, teu. Sim. Aí tu vai vendo a diferença de comportamento, cara. E a gente começou, passou a ter um comportamento muito bom, pô. É. Tum, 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 foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo. Falei, Ih, é nosso. Yes. Esquece. é nosso. Aí depois, Brum! Gol do cano, de John. Aí tu fala, pô, irmão. Do John eu, Haley, esquece. Então? <laughs> é. pô, o gol dele foi foda, né? Aquele é. um momento <laughs> é. ali, hein? Agora, mano, passado Mundial. Qual é a resenha de vocês sobre o que aconteceu contra o Manchester City? Deve ter resenha pra cacete, eu imagino, assim, porque eu achei muito, muito foda, assim, a forma do Guardiola falar do Fluminense. Muito legal, mano. Tipo, ele impressionado, sempre valorizou, né? Futebol. E eu vi, pô, um cara muito maneiro, pareceu, de, de trocar ideia com, com a galera tudo mais, assim. Enfim, qual é a resenha que fica de vocês desse jogo contra o City, mano? Pô, acredito que essa experiência né, de você jogar time brasileiro contra time europeu te traz uma, uma preparação. Ah, mas até mesmo pelo que tá por vir, né? Mas assim, a, a resenha assim, que, a, que marcou, né? O jogo, especial foi... Não teve esse de respeito, né? Não chegou a ser um de respeito ali. Mas esse lance aí do Grealish, né? É. <risos> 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 esclechinho, <risos> esclechinho. <risos> assim, cara, São é coisas necessária mano. É, sabe? né? Eu cheguei a ser Ele fantástico. deu uma pilhada em vocês ali no final ali, ele tava dando uma graça. É, fazendo graça, sabe? Com a bola. Cara, tá ganhando de 4x0, mano. Pra é. que isso, velho? Futebol, beleza, a gente entende. Pra que campeões da Champions League, velho? Pô, já Os ingleses já se consideram os brabões da parada. É. Mas aí os brabões que fazem isso? Aham. Uh -huh. Controvérsia, pô. Sim. É. A nível de cultura tem... É, controvérsia, pô. Tu não é. vê, por exemplo... Eu, pelo menos, nunca vi um Beckham se comportando dessa maneira. Uhum. -huh. Um Gerard se comportando dessa maneira. Um Lampa. Terry. É. Entende? É que o Greenish, ele é mais da... Se daí vai dar ali, o Gascon. Mas assim, o cara não. E aí, do que lado é... de cá tem quem? Felipe, Felipe o... Melo. É. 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 Mas esquece, que gente. Juntar o eu ele já. Pra... Mas isso, foi. foi pra dentro, mano. Tá assim, certo, tem que ir, mano. Porque assim, as pessoas é. têm que respeitar, pô. Tipo, aí nós somos brasileiros e não. Não, o jogador saca quando. Porque assim, pra... até a gente trocar essa ideia assim. Não é drible, você acabou de falar do Neymar e tal. Não é drible e tal, não sei o quê. O jogador tem noção, para é, é, no, no, né? no mundo de vocês, assim, vocês estão ligados quando é de respeito e quando não é. Exatamente. Essa Exato. parada aí. Exatamente. E aí, quando você percebe de respeito, pô. Tu não pode ficar retraído, que O que aconteceu, mano? Como assim? É. Porque tem uns que chegam assim, tem outros que vão chegar de uma maneira mais. Excessiva ou agressiva, usem o termo que quiserem. Pitbull, né? Pitbull, <laughs> é. E, mas aí é também que tu vai ter que respeitar. tu é. desrespeitou, tu vai ter que ser aceita, aceitar ser desrespeitado também. É. E em relação é. a esse desrespeito, tu acha que se não saísse, a minha visão é essa. O gol no início, mano, não que o Fluminense ia ganhar o jogo. Acho que. Eu acho que o Manchester City ia ganhar o jogo de, de qualquer maneira. Sim. Mas assim, o gol no início ele mudou a partida. Acho que tô. Tornou assim o jogo um placar mais elástico do que deveria, eu acho. Acho que o Fluminense faria mais frente se aquele gol no início não sair. Vocês pensam assim também? Cara, eu não. Não? Não, porque já teve jogos na minha carreira que nós sofremos gols no início e viramos. É. Tá, tá ligado? E o gol, ele. É claro que ele condiciona mentalmente, mas alguns eles podem condicionar. Em termos de você sofrer com aquilo ou de você reagir com aquilo. Tem quem reaja. Uhum. Tem que falar irmão, vamos embora e tal. Vamos pro pau e vamos virar essa parada. Só que é claro, você tá jogando contra o Manchester City. É. Tá ligado? Então são, são situações, assim, de jogos que acredito que aconteça, mas a, a reação, como teve do Fluminense, uhum. porém a gente tá jogando contra o Manchester City. É. Irmão, e os caras não é que porque tu tá reagindo que os caras vão parar. É. Não, os caras vão entender o momento dele no jogo. Vão fazer como eles fizeram. Vão vir ali para trás, ficar ali um é. pouquinho, suportar aqueles 15 minutos que teve de posse do Fluminense. É. E depois a gente volta. E porra, o pênalti é no cano, mental. né, cara? Também. Caraca, mano. É, porra. E tava, tá, mano, um. Um é. centímetro à frente ali, né? Doideira isso, assim. Isso é verdade. É que Lá você foi... fica com esse silêncio na <laughs> cabeça, pode né? Quando ele mudar ali. Muda o jogo, não, né? Não, e não. era a conclusão de uma jogada que é emblemática. É ter... Saiu do campo, do da área é. do Fluminense, achou o espaço, Sim. fez a transição, balançou e botou o cano pra frente. É. E aí... Ele tava um pouco na frente, do impedimento. É. Agora, e, mas tem esse lance que agora... É, que depois viralizou na internet. Óbvio, pô, vocês queriam ganhar, é uma partida e tudo mais. Mas internamente a gente sabe que hoje é muita distância, né? Todo mundo que a gente fala aqui... A galera fala, ah, não, Flamengo contra o Lívia. Felipe Luiz falou aqui claramente, cara, em momento nenhum acho achei que a gente iria vencer. Iria vencer. não tive a confiança de que a gente... Iria vencer durante o jogo. Real Madrid contra o Grêmio. A gente chamou a galera do Grêmio também que tava no jogo, Maicon ontem e tudo mais. Falou, cara, porra, é fora, não dá. Foi 1x0, um assim. mas os caras estavam é. soberanos do jogo. Mas tem um lance que foi do caralho fazer com o um time europeu, que é aquele lance que o Fluminense, porra, roda a bola de trás mesmo. Quando os caras. O Fábio... Fábio participa, né? Sim. Sim. Vai dribla, atacante e tal. Cara, eu assim. É porque eu sou muito otimista, né? Então eu acho, acredito que pessoas otimistas ela vai pensar sempre em vencer, tá ligado? Uhum, tem um positivo, sempre tem, mas tem otimista que já é um pouco mais maduro. Tem otimista que é um pouco mais racional. Uhum. Eu tô chegando nessa, nessa maturidade Autoridade. e nessa racionalidade, mas assim eu, cara, eu tinha esperança, mano, É, né? de ganhar no Manchester City, porque assim, Shakhtar e, e Real Madrid, pô, nós a gente sabia que era o Shakhtar. Mas a gente ia na esperança já de ganhar. Eu, pelo menos, entrei nessa esperança de ganhar. Tomamos cinco pau. <laughs> mas, meu irmão, o primeiro tempo faz era zero. Uh -huh. Entendeu? Então, assim. Pô, aí, aí, mas você já, já já ganhamos jogo do Milan, já ganhamos jogos do Nápoles, sabe? Bate de frente com o Inter de Milão e tal. É. E aí, querendo ou não, já ganha do Mônaco. Então, tu cria isso na tua cabeça. E uh. é muito jogador, né? É. Tipo, de experiências que foram vividas. Mas assim, eu particularmente, cara, eu tinha aquela esperançazinha, pô, vai dar bom, vai dar bom, Por mais que eu tinha tomado um a zero, tá? Eu te confesso. Eu falei, vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. Até pela qualidade do time. Uhum. E o jogo ficou evidente que não tinha essa diferença, tá? Mas teve um momento do jogo que foi esse, quando teve essa circulação de bola, que você fala, cara. Irmão, calma aí, não. É, cachorro lindo. Cachorro. Isso se estende pra maior parte do jogo. Talvez um a um, é. com lances esporádicos assim, entende? É. E porque, cara, é um Manchester. Assim, que vamos fazer uma analogia. Se a gente pegar esse Manchester e o Barcelona de 2015. Eu sou mais o Barcelona. Tipo, de jogadores. Eu sou mais o Barcelona. Campeões. É. Enfrentaram pra enfrentar, né? O time, Exatamente. Exatamente. Né? É. é que você tem um trio letal Peça aí, pô. É o é, meio de campo com o Niesta. Entendeu? É. Aí, assim, eu, eu faço muito essas coisas na minha cabeça. Sabe? E depois, irmão, tu tem dois olhos, eu tenho dois ouvidos e uma boca e vamos pro pau. É. Vambora. Mas essa forma toda de ver é do caralho mesmo. É isso mesmo. Eu, tipo... Eu, porque eu gosto, né, na minha, na minha cabeça de fazer essas... Por mais que tenha toda a tensão do jogo Sim. tal, essa atmosfera, mas eu gosto de fazer esse... Esse tipo de encaixe, sabe? E uhum. se preparar mentalmente pra, pra vitória, não interessa. Pra vitória. Tô preparado pra vencer. É isso. É. Né? A gente conseguir desempenhar, e aí dentro do jogo, amigo. Vai desenrolar? É, o jogo é um organismo ali, né? As coisas vão acontecendo. É isso. Né? É isso. Tomar lá da casa. Você atacar, você contra-ataca, você é encaixa isso. uma bola, não encaixa. É, eu sou, eu sou desse time que você vê o resultado frio 4x0 pro City, cara. Tiveram várias variáveis ali no, no, no jogo que poderiam mudar um pouco a situação, poderiam ser. 4x0, ou quem sabe o Fluminense sai na frente, não sei o se que aconteceria. Se não tem impedimento, consegue fazer um a um. É, entendeu? Tipo, eu fico nessa também, cara. Eu acho que se você ler só pelo resultado que aconteceu, é, é mole, né? Exato, exatamente. É. E fica muito... Ah, foi um, foi um baile do City. É. Os caras jogaram muito bem. É jogado. Mas não é que o Fluminense jogou mal. Não, eu acho que ele... o placar é elástico pro que aconteceu. É isso. É. Eu acredito muito nisso também. Aqui, só Sim. pra gente entrar na reta final, vai. É, Tem uma mensagem aqui. Hum. Eu não lembro desse caso. Então, assim, é a pergunta se... se. você responde aí. Não me xinga, não, porque eu não lembro. <laughs> o Felipe Leal, ele botou aqui pra perguntar: lembrar do dia que durante o jogo, imagino, né? Ah, é. Você deve ter. Mano, feito assim pra torcida do Fluminense, alguma coisa assim. É. E aí o Felipe Melo. O Felipe Melo foi e te jantou lá. O que, que ele falou pra você em campo? E o Felipe pergunta: Felipe Isso também Léo. é coisa de jogo, galera. Galera também, mano. Fala pra caramba, né? Lembra do é. Fabrício? Fabrício do Inter? Pô, não, mas aí. Não, <laughs> ah, aí foi dedão pra torcida. É, é. Aí tem, tem muito isso, Respirocou. né? Ali é, é. foi... foi. quando Foi contra o Goiás, mano. Foi em volta redonda. Volta redonda. tá assim. aí agora, agora, 23? É, pô, e, cara, vou te falar, uma, uma parada que eu me arrependo amargamente. Sério mesmo, mano? Me arrependo, irmão. Eu é que eu sou de. Me, não sou muito de ficar me arrependendo das coisas que eu faço. Porque. Eu faço tudo pensado, eu gosto de pensar as paradas. Uhum. Só que. Cara, isso daí eu. Foi completamente aleatório, mano. Tipo. Instintivo? Tipo, instintivo. Tava te cobrando ele de jogo. Que é normal, pô normal e aí eu já fui vaiado outras vezes e nunca fiz isso, tá ligado? Ah. Até mesmo pelo próprio Fluminense, pô. No próprio Fluminense já teve jogos, poxa, em 2015. Torcida me vaiando pra caramba. Mas o jogo desenrolou normal. Isso aí eu fiquei. Eu fiquei... Agora eu fico rindo, né? Mas é, é um. Uma risada de arrependimento que, pelo que foi feito, tá ligado? Não tá. É, isso de... tá claro pra gente sim, mas. Mas Não. cara, é porque tá assim, pra galera entender. Eu vou defender o Marlon, assim. Ela não tem sangue de barata, tá ligado? A gente... Tá tu, mano, tu tá lá, porra, o cara te xingando de tudo que é nome. Porque a galera acha que tu pode ter o direito de ir pra estádio e beleza, é assim que é o futebol e tudo mais. Aí tu, tu nunca responde, Tu um não dia... pode fazer porra nenhuma. Tem que ficar lá, meu irmão, igual. Aí um dia tu não tá legal, meu irmão. Acordou mais pilharo. Foi no Raulino isso? O, é o Raulino ah, de é, Oliveira. é mais próximo, né? É, é. Você é no estádio, tu tá? manda um assim, isso aqui vai você não... no maracanã, tá mais. É, tá beijo. longe. E, é. e, mano, de verdade. <laughs> ó, ó que doideira. Não sei se vocês acreditam. Mas vocês acreditam que uma uma senhora tinha chego pra mim e falou assim, Marlon, você vai fazer o gol. Um gol de cabeça. Você nunca fez gol de cabeça na sua vida, mas você vai fazer um gol de cabeça e esse gol vai ser pra você honrar e glorificar o nome de Deus. Aí eu falei, amém, pô. Pô, vamos fazer um gol. Ah, beleza. Irmão, sem brincadeira, uma semana depois eu fiz o gol. Só que eu fiz o que eu fiz. Aí ah, eu foi... E, e o gol tava legal, pô. É. Tipo, uh -huh. pegou a visão. Talvez. Se o meu comportamento após o gol tivesse sido de uma maneira que, ela, que a profeta tinha falado, uh -huh. o gol seria validado, mano. Porque o gol é. tava legal, pô. Sim, sim. E foi o foi, foi, <laughs> é, gol, foi anulado. Foi o gol foi jogou, anulado. É, é. E, e assim, pô, bate, na hora bateu arrependimento, pô. Felipe Melo falou: pelo amor de Deus, não faz isso, não, não faz isso, não. Não é momento de fazer isso e tal. E aí eu fui, mirei pra torcer pô. De desculpa e tal, é. antes do gol ser anulado. Foi. E aí depois foi e o gol. <laughs> Mas sabe é ah. engraçado? Que, tá ligado? Quando acontece isso, tipo, tu fala assim, caraca, fiz de merda. Mas fiz o gol. Só que assim, depois o gol anulado, tu fala: Nossa Senhora. É, tipo, porque <laughs> Ah, falei, foi, é, puta puta foi. Que pariu, é. E assim, é, uma, é uma parada que eu peço, pô, eu não tenho vaidade nenhuma em dizer, pô, eu peço desculpa, seja fluminense. Ah. Porque, pô, sempre me trataram super bem, sempre tiveram um respeito muito grande por mim. E. Foi é a... moleque de cheiro aí, pô. Pô, tá maluco? É, a gente é na casa. É. Então... É. então, assim. Peço desculpa mesmo e. Simbora. Que é, agora até... Tem mais alegria pra ir, se Deus quiser. Anderson Evangelista, tá perdoado. Pô. tá perdoado. <laughs> <pô>. Toma, <laughs> aí, <luz>. Já vem <laughs> aceitando. Tá perdoado. Jeitinho de Charles. Pois foi bem mais rápido do que é. o Jeitinho. Imediato. Na hora. É. Um papo. E reta final aqui, Marlon. Só pra saber, mano. Tua ideia é renovar com o Flu. Alô, Mário? É. Alô, Mário! Não, brincadeira, brincadeira. Eu, meu contrato vai até quando? Meu contrato vai até junho. Vai até junho de. Não sei se junho é 30 ou 31, uhum. mas vai até o final ali de junho. E a gente tá vendo, cara. Pô, uhum. espero que, que isso aconteça. Mas é a, a sua não... vontade é essa? Cara, te confesso que sim. Minha vontade sim, é de continuar na fusão, terminar mais essa temporada. E tomar tomara que a gente consiga prolongar esse contrato aí. Pô, show de bola. E a, a parada é a renovação do empréstimo com o Shakhtar, né? Exato, exato. Só tem que ver uhum. se já tá, né? Se eles já legalizaram essa... Essa possibilidade. Essa possibilidade, isso aí. É, por conta da guerra e tudo mais, hein, cara? Isso aí... É... E voltar a... nunca mais. Né? É, não, que... não, pro Shakhtar não. Chega. Pô, o diretor outro dia me mandou mensagem, pô. É. Só que menos mal que era pedindo um vídeo do Marcelo, eu fiquei menos tranquilo. Ah. <laughs> fiquei mais tranquilo. dia. Marlon, tá na hora, tá quando você é eu... volta voltando <laughs> que... é. tá doido. Pô. É. Aqui ó, a, a galera mandou aqui. Lembra do gol contra o Inter que ele segurou o zagueiro para poder acontecer? Quem mandou essa mensagem aqui, cara, perdi o nome. Pô, Deixa mas aqui. eu lembro desse lance aí, pô. O gol no Maracanã. No Maracanã, pô. É. Tá o Vitão, né? E o outro, e aquele mercado, o zagueiro do Inter, né? Porra, é. o mercado a chuva o... grossa. Caraca, o mercado da cabeça é, do mercado. O cara, cara, mano, mal com pro ombro dele, <laughs> mal pro reto. maluco é um manoide, né? Tá cara? Sinistro. Irmão, é. forte pra cacete. Tora! É é. Aí eu fui, eu. É assim, ó. Só que eu e o Nino, antes a gente fala: vou no primeiro. Aí o Nino fala: beleza, vou no segundo. Ah. Só que eu corro em direção ao segundo e vou pro primeiro. E na hora eu tu trava assim. Os dois. Pô, e quando eu vejo o Nino cabeceando, eu falo maravilha. Fale, aí é. eu falei, ali eu. Quando eu olhei assim, ele cabeceando a bola. Eu falei, pô, coisa. Livre, linda. livre, daqui a pouco vem o cano e. Falei, é, ele cabeceando na trave, não é isso? Vai na trave ou. Olhando o não não pé, eu Acho que, que, que vai na trave, a bola volta é. e o cano faz, é. Eu não lembro, bem, eu sou de memória, sou. É, mas aí travou, né? <laughs> travou os dois. É, os dois, mano. Foi. foi... O... É. Jogada de basquete, pô. É, eu ganhei, ganhei. É isso aí. Aí eu falei, pô, mano, começou gol. Caraca, e com um a menos, né? A gente tava com um a menos ainda. É. E pô. aí, falei, caraca. E a gente conseguiu empatar ali, foi, foi bom, foi legal. Pô, sensacional, Puta, mano. Tá maluco? Eu lancei que esse gol é importante demais a trajetória, né, mano? Do, do, Sim. Da Libertadores e tal. Pô, esse e contra o Argentino Júnior, pô, do Samuel Xavier. Pô, Samuel é, também, do, né? Que ali, caraca, um a menos também a gente tava. Também. E foi. Ufa. Eu tava acostumado a jogar assim. É verdade, treina é. assim. Treina. Né? <laughs> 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 pô, citou é. é. um, o Samuel, por sinal. Dá os parabéns aí pro Samuel, tá vendo a matéria aí? Pô, ele tá com uma escola. Eu... Né? Escola? É. Escola, eu, eu vi. também, Que bacana investimento, pô, assim, investimento. É. Inteligente, né? Pô, que é. isso, achei muito foda. Pô, muito maneiro, cara. Mano, eu não sei se tu chegou a jogar com ele ou não, né? A galera pediu pra perguntar. Pô, o Douglas Costa, né, mano? Pô, o Douglas Costa. Já... Pô, sim, contra. Contra, pô. É que ele já jogou no Shakhtar também, mas em momento. É, foi de lá é. Lá tra... E ele tava na Juventus, pô. E eu no Sassuolo. Ah, Nós já jogamos contra. O moleque é liso, né? É, bom de bola demais, pô. É, né? Tá doido. Pra ajudar, guerreiro? Ah, muito, né? Tá doido, né? É um jogador aço, jogador de prateleira. Seleção prateleira né? alta. Copa do Mundo. Opa! 2018, né? É um jogador Então, assim, a gente tá. Nessa expectativa aí, né? É. 24 e... do meio Promete, pra frente né? ali, porra, Renato Augusto, mano. Renato Augusto Terrange, né? Que são os reforços, né? A galera que já tinha. Douglas Costa, porra. Bem demais. Espetacular, cara. Eu acho. Lelê tá aí, ó, embalando. Olha o Lelê no carioca Lelê... aí. Beleza. É... De... <laughs> fechamento. Tá doido. Tá Bem tem que ano passado, no carioca, ano passado é. falaram isso. Que a ideia do Fluminense era segurar o Lelê, porque achou que, pô, e, e foi certo, lógico. É. Primeiro ano, pô, chega num clube grande, o cara. Vai se adaptando, vai se adaptando. Exato. E ele até no final do ano, o, o, o Diniz deu umas oportunidades, ele meteu o gol no brasileiro quando estava ali dividindo um pouco o time. Chegando no da, final da Libertadores, ele meteu uns gols no Brasileiro e começou a temporada, assim. É um jogador é. que, pô, mostrou muita condição, pô. Ele fez, ele fez muito gol, assim. Não é, é que, ah, estadual. Ele fez muito gol. É adaptação né? Onde estavam jogando Pedro, Gabigol, outros jogadores, o Cano. E é. ele foi lá e fez gol pra cacete, pô. É isso aí, isso aí. E é, e é um garoto que precisa de continuidade, né? É. Ele é mas alto no, pra caramba, mas é rápido tem também. Tem toda a estrutura, é. exatamente. foi pula pra caramba também. O moleque é bom. O moleque é, é muito bom, muito bom. Ó, vamos mandar pizzas pro Marlon, beleza? Opa! Porniria Original, o dia que você quiser, irmão. Hoje à oh, noite. Obrigado, que é isso? Amanhã, pô, tá maluco, <laughs> Obrigado, pô. Aí, pizzas pro Marlon, já combina aí com a galera e tudo mais. E vamos vamo terminar com o superchat só: Porniria vi... Original. QR Code na tela, apontou o celular pro QR Code, você já cai no delivery da Forneira Original. Cupom Charla 10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Franquias espalhadas por todo o Brasil. No Rio de Janeiro tem várias. Marlon, Zona Oeste também, né? Barra da Tijuca, Recreio. É isso aí, tô, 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 tô por ali, tô por aí pela barra. É, então beleza. Então lá, lá tem Forneira Original na barra. Tem, Barra. Tem no Recreio, Jacarepaguá. Jacarepaguá. Gua... Franquia nova em Búzios. É mais Opa, nova. A galera na de Búzios é... aí, no Cabo Frio já tem. Cabo Frio, você falou aqui também. Eu já pedi é. em Cabo Frio, show de bola. Então, tá um abraço a forneria. Ó. Peça Forneria Original aí, tamo junto. Que lançou né? Novidade de sabores, né? Boa! É, então tem aqui, a gente já falava ontem, né? O Calabria, que é linguiça pimentada, ovos, parmesão, marinara. <laughs> que é uma versão da marguerita com mussarela de búfala, é, com cereja também, é, tomate de cereja e alho em lâmina, três queijos gratinados, com gorgonzola, mussarela e parmesão, e a Diávola Seara Gourmet, que é que salame borda de pimenta. Essa aí além... eu experimentei antes de lançar. Né? É, essa aí braba demais. Braba. Além de uma linha... <laughs> <coisa> linda, <hein? risos> é, além de outra novidade que a forneiria, pra poder também servir aos veganos, tem uma linha... Vegana. Né? São várias pizzas aqui. Mas você entra no site da que você vai ter todos os sabores lá. Várias pizzas veganas. Pô, amigo, tem. Não sabia que existia linguiça vegetal, amigo? Tem. Frango é vegetal, <laughs> vegetal, <laughs> vegetal. É, show de bola pra você, vegano, Vamos aí, Beleza? Ó, oh, a parada é a seguinte: a cerveja que é parceira do Charla Podcast é a cerveja Teresópolis. Vários estilos de cerveja: Ipa, bock, Vais e por aí vai. Vários estilos. É isso aí. Vai agradar melhor no seu paladar, né? E tem a Gold, Essa... que é a Leg, <laughs> que é a cerveja premium. É a badalada do verão, e né? É a do verão, aquela mais leve e tudo mais. Tu vê então, o futebolzinho, a... assistiu o chá, Pô, né? tá maluco, né? Show de bola, arroba cerveja Teresópolis no Instagram, CervejaTeresopolis.com.br é o site, beleza? Sim, mas estamos juntos, hein? É, tá chegando, patrocinado tá tá também. <laughs> e a parada é seguinte, faça sua pezinha na KTO, que é a casa de aposta que é parceira do Charla. Não é pra levar a aposta a sério, é só se você tiver um dinheirinho sobrando. Aí você joga lá, tá vendo o joguinho? Joguinho do fusão, você sabe que vai vencer, já sabe que vai ter muitos gols. É, é já o Dinizinho. <laughs> um ou mais, dois ou dois. está em campo. Terá gol do terá gol. <laughs> <laughs> Homem é gol mesmo, hein? Quem é gol me chame? Então Incrível. essa é a parada. Faça o pezinho aí na, na KTO, beleza? Ih. Tamo junto com o Pão Charla, 20% de bônus no primeiro depósito. Só mandar um abraço aqui, ó. Me pediram aqui, ó, pra mandar hum. um abraço pra flu sonho. flu sonho É. Um abraço pra é. galera, a torcida, flu sonho. Né? Você tem Crazy, tem Flu Sonho. <laughs> é. Fluxo é muito bom, é Fluxo. Pô. Tá, tá, tá nas nuvens mesmo campeão da Libertadores, de gol <laughs> mundial. A próxima é pra flu sonho. E a galera mandou superchat só pra ler aqui, uma batida de superchat pra citar a galera. Tricolores de Já mandaram aqui, ó. Opa! Essa, essa briga na zaga tá boa, hein, Marlon? Sigam a página, valeu, grande abraço aí. Ele já falou sobre, sobre né, a saída do Nino, tem essa brecha ali. Chegou o Antônio Carlos, tem o Marlon e tudo mais. E Sim. a temporada vai se desenrolar. É uma página bem relaxada, né? Isso aí. O Vinícius também mandou aqui, ó. Pergunta ao Marlon sobre o projeto Craques da Vida, que ele tem um papel importante. Pra inspirar várias crianças da comunidade da Vila Aliança em Bangu. Isso é maneira de falar. Pô, é verdade. Atribuir, né? É. É, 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 é. Exatamente, cara. Assim, eu, eu sempre tive esse sonho, né? E, e devido a eu estar longe, aí a gente não conseguia desenvolver um, um projeto legal. Mas hoje eu tô, eu tô apoiando esse projeto, eu sou um colaborador. Uhum. Não sou ainda um embaixador, mas tô sendo um colaborador ali. E a gente tá andando junto e com boas perspectivas e esperando ajudar o máximo de crianças e pessoas possíveis, não só para o futebol ou pro esporte, mas sim, como já diz, para a vida e desenvolver e formar grandes cidadãos aí. Pô, parabéns, é, mano aí, como é que é o nome do projeto? Craques da Vida. Craques da parabéns, Vida lá da Vila Aliança, é procura aí se informar, procure o Craques da Vida aí nas redes sociais para você ajudar também, beleza? Show de bola. Também mandando um abraço para Este mandou aqui. Marlinho rolou um choque com a diferença de estrutura do Flu nesse retorno, comparado ao momento que você subiu para os profissionais? Saudações, Tricolores. Pô, boa. Você tá brabo demais, tá né? Tá bem demais, Te cara. Vi lá. Eu, pô, que é isso? Astílio. Tá bem demais. O nível tá alto, cara. É, Realmente, né? pô, na época era nas laranjeiras, né? Sim. É... Era ali embaixo da arquibancada é, e tal, a estrutura tava... não era tão boa. Mas hoje, Fluzão, pô, tá, tá bem demais. Tá, tá crescendo, tá num crescimento muito bom. É, pô, é. só de você na sala de imprensa, mano. É melhor que o do Maracanã, pô. Gigante ó. O Do Maracanã, virou restaurante é. pro Paulo Souza, lá da jantar. Não! <laughs> Acabaram com a sala de presa. A Jennifer cara. também mandou aqui, ó. Em 28 anos, você já realizou muitos sonhos. Usar a Maraninha ainda continua como um grande sonho pra você? Com certeza, aí é o primeiro da lista, pô. É mesmo, Marrom? Prime... É, pô, primeiro da lista, porque quando você veste uma vez, te dá a sensação de que tu pode. Conseguiu outra vez, Sim, né? Estar então, ali constantemente. Exatamente, cara. E, e assim, é claro que por situações da carreira você não, não consegue alcançar o seu objetivo, mas ainda é um sonho e esperamos que dê Tu 2024, tá novaço, né, mano? O 28 ainda. É tá É. Verdade, tomara. Tomara. É o meu sonho, mano. É o meu sonho. Mas e a rolar, outra coisa antes de acabar aqui, a galera no chat, boa galera. tá vendo, falando do Dona na aí. Vai mandar esse cabelo pra manter. temporada aí? Sim, eu sim, eu não tem nenhum não esquece. É meu. Não é meu. Não, esquece. Não, Adotei... Vai ficar mais claro, tá no final da parada ou vai ficar nesse tom aí? Então, eu quero deixar no tom da barba, mano. Ah. Já é ruivim mesmo. Tipo CC, lembra CC? Cicê. Ah. Francês, CC. Dibril CC. É, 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 atacante irmão. francês. Adotei o estilo mano. vambora. Pô, sensacional. Nevou, né, Guerreiro? Nevou. Ruivou. Bat... Ruivou. Rui é prova. ela No início tava meio é. pá, só que. A... Cadê é. ah, é. o uma... Do ruivo pro Castanho. Ali. É. <laughs> pô, palmas pra essa resenha. Sensacional, ah, palmas, palmas, pô. Pô. Eu tenho a impressão que no Flu só tem gente boa, irmão. Impossível, Sim. cara. Um abraço pra toda a galera do Fluzão. A galera deve colar aí na, na resenha. Não sei se a galera tá assistindo ao vivo ou não, mas, pô, com certeza oh. vai chegar. Um abraço, pô. Marcelo, Mais André, a, a galera foda. que já teve aqui. Guga, nosso parceiro. Boa, seu galera. Cláudio, pai do Guga, todo mundo. <laughs> Tô, Tô, se seu Cláudio traço. é uma lenda, é. velho. <laughs> tá eu sei assim, um não. que não vai. vir. Aí, pô, conheço eles, mano, desde... Molequinho. Molequinho, pô. A gente é. jogava futsal junto. É, é pelo, pelo que eu conhecia que com o Tchala, mas pelo que eu vejo, todo mundo fala o Cláudio, pai do do, do Guga. É, Boleiraço há muito tempo, né? É. Irmão. Tá na bola aí, o maior tempão, né? Foi é, fechamento, mano. É. Fechamento. Total. Fechamento, fechamento. Pô, um abraço pra toda a galera do Flu, assessoria de imprensa do Fluminense, mano. Diretor de direção de comunicação. Presente Mário Vitecu. Ongione. Isso aí. Perpeto. Frederico Chaves Guedes. É, tá esperamos aqui. Você, pra... Ô, eu falou tô faltando você, velho. Ano passado pra mim é, que vinha, é, aqui. Eu sei, eu é. sei. <laughs> tá então, mano, parece que no Flu só tem gente boa. Marlão, lá não tá muito por Não, só você. tem. Só tem, mano. Fera de. Mais. Muito obrigado pela sua presença aqui. Espero que você tenha gostado da resenha, eu Gostei pra caramba mesmo. Que e bom. como eu falei no início, pô, uma honra mesmo, um prazer. E tamo junto. Pô, honra é nossa. Pô, para pra já. Geraldo fusão que o papo aqui é legal. Já é, pode deixar. <laughs> Até mesmo pros outros amigos também, de hora, yes. Com certeza, pô. É. Com certeza. Podem ficar tranquilos quanto a é isso, porque. Eu vou, em algum momento, o comandante vai passar por aqui. Ah, não. <laughs> Vamos dar esse trabalho. Vai rolar, né? Vá Vá rola. né? É, vai rolar. Isso aí vai aquela mente, fode. desvendar aquela mente. É, já botaram aqui no chat que Criativa. o Tchala tem um plano. Desvendar, é, é expor a tática do Fluker. A gente traz todo aqui. Vem <laughs> perguntando como é que é treino. Então, quando vier o treinador, aí Aquela assim. mente, <laughs> né, fascinante. Seguinte, ó, mais um Charla com fusão Que honra, mano. Muito foda, muito Sensacional, foda. Sensacional, muito foda. Valeu, galera. Até Esse é, é o Charla Podcast. Mais, é. À tarde a gente vai ter Lucas Pedrosa aqui, jornalista Bom oh, Mercado da bola. Parceiro, do... Os mais competentes do Brasil, mercado Vascão, da bola. O cara sabe, Pedrinho tudo. Pedrinho tomou posse ontem. É, verdade. Pedrinho, presente do Vale. Só foi perguntado disso. 777, como é que vai ser? Sim. O Pedrosa vai trazer detalhes aí. Show de bola. E segue, né? Amanhã temos o quê? André centroavante com a gente. Santos, André. Grêmio. André. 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 <laughs> Quanto mais tu faz isso, tu... <laughs> e por aí vai, galera. Tamo Simas. junto. Simas. Isso, Luiz Antônio Simas também, especialista em Rio de Janeiro. E essa resenha é braba. E tem é. a chala de quinta na sexta. Pra gente poder arrematar a semana, semana do futebol aí. Show de bola. Valeu, galera. Tamo junto a nós. Valeu!